Ainda mais nesse momento tão preocupante da pandemia, isso é bom até para alguns alunos, para, digamos assim, espairecer o momento e ter um pouquinho mais de contato aí com alguns ramos da biologia, tá? Então, a professora Francis Meire e eu, nós estamos aqui com o intuito de trazer algumas informações que são extremamente importantes para quem dá aula, digamos assim, de botânica, tá? Mas os métodos e as estratégias os quais nós vamos falar não são necessariamente aplicados apenas para a área de botânica, pelo contrário, são aplicadas em qualquer área, em qualquer temática, tá? Dentro das exatas, das ciências, o que for. Então, assim, é ideal para qualquer professor ou para qualquer aluno que futuramente venha a ser um professor, tá? Então, no início nós optamos em falar sobre a evolução, o processo evolutivo das plantas, mas aí a gente chegou no consenso que seria interessante, na verdade, a gente trazer algumas informações que nós sabemos e que os quais nós temos experiências referente às estratégias que são usadas dentro do ensino de botânica, tendo em visto que hoje em dia todo mundo sabe que a botânica não é tão atrativa assim, digamos, para muita gente, né? Então, eu vou pedir licença, eu vou começar a colocar aqui os slides para a gente começar, então, a compartilhar um pouco da dinâmica que a gente conhece aí. Aqueles que tiverem dúvida, quiserem também, momento que estiver ali passando alguma coisa que ele já viu, pode interromper para a gente compartilhar, porque o intuito aqui, além da gente trazer informações, seria a gente compartilhar também o que vocês já fizeram, o que andam fazendo com os alunos de vocês. E para os alunos futuros professores, com certeza também essas metodologias e estratégias vão ajudar bastante, tá? Com licença aqui, gente. Eu gostaria se o professor Diego, a Fran, me informasse se está aparecendo slide. Ainda não. É, sua imagem ficou congelada e ainda não Tá, apareceu. coloquei aqui rapidinho para compartilhar. Oxi. Acho que a internet ela demora um pouco, a sua está demorando um pouco para aparecer. Está Oi? cortando e ela está ficando lenta, né? Pode Uhum. ser a internet. Então, eu vou tentar interromper o compartilhamento e compartilhar novamente. Espera aí. Tá, vou tentar compartilhar novamente aqui. Pareceu um erro de internet aqui. Nessa era tecnológica, a gente está passando por isso todos os dias tentando dar aula remota e a internet não ajuda muito. E agora? Agora sim, Continua. agora sim. Pode Coloquei novamente dar já. início já. Vamos ver se vai aparecer agora. Então, gente. Então, o tema que nós trouxemos para a gente, porque na verdade, assim, o intuito não é ser uma aula, mas uma forma da gente debater e trocar experiência, um pouco mais de conhecimento nessa área aí. Então, o que nós temos é metodologias e estratégias pedagógicas para o ensino de botânica. Como o professor Diego já nos apresentou, eu sou a professora Svanda, tá? E a professora Francis Meire, nós já temos uma relação de amizade aí há mais de 10 anos, eu diria que mais uns 15 anos, pelo menos, né? Então, nós somos amigas já desde da graduação e estamos aí desde hoje compartilhando essa área dentro da botânica. O que que nós vamos conhecer hoje nessa live, né? A gente tentou trazer umas informações que eu acho que são extremamente importantes, ainda mais hoje nesse cotidiano e no cenário qual nós estamos, digamos assim, atuando. Primeiramente, por que que o ensino de botânica ele tem se caracterizado como um ensino tradicionalista, tá? A gente vai falar um pouquinho sobre isso. Também vamos falar sobre um termo que está bastante em alta ultimamente, que é a cegueira botânica. O que seria essa cegueira botânica? E aí falar sobre as metodologias ativas um pouco, os exemplos que tem, são muitos exemplos de metodologias ativas, e aí trazer algumas informações sobre práticas e ferramentas pedagógicas que vocês podem usar no curso de botânica, tá? Na disciplina de botânica. Então, pessoal, primeiramente temos uma imagem aqui, tá? O ano aqui é de 1915, onde vocês podem observar uma sala de aula
toda enfileirada, né? Os alunos um atrás do outro, todo mundo quietinho, uniformizado, lendo livro, né? Que era um ensino que galgava naquela época, onde tinha um professor aqui na frente explicando o assunto e os alunos apenas acompanhavam com a dinâmica do livro. E essa outra foto aqui do lado direito é do ano de 2015. E se a gente for fazer uma comparação, a gente não vê muita diferença, não é? Apenas mudanças de local. Se passaram cerca de aproximadamente uns 100 anos aí, mas o aspecto dentro da estrutura da sala de aula é a mesma. Nós temos uma professora lá na frente, né, com quadro, explicando vários conteúdos, provavelmente matemática, e os alunos sentados em fileira tentando prestar atenção. A única coisa que difere é uma televisão lá no fundo que provavelmente não funciona. O que a gente tem aí? Um cenário que em 100 anos, ele teoricamente ele não mudou. Então, o que a gente vê hoje em dia na educação brasileira é um ensino totalmente tradicionalista, conteudista, não é isso? O professor vai lá na frente, escreve um monte de assunto no quadro, quando não, é slides em cima de slides, e os alunos tentando acompanhar, não é isso? A maioria das escolas, elas trazem essa questão que é bem problemática desse ensino tradicionalista, onde o aluno ele é extremamente passivo. O professor ele é considerado detentor de todos os conhecimentos e o aluno ele está ali apenas para aprender, ao escutar o professor e tentar absorver aquele conteúdo, certo? É mais ou menos esse cenário que nós temos hoje nas escolas. E isso é extremamente complicado, porque eu, por exemplo, posso dizer com uma certa propriedade que o meu ensino ele não foi muito diferenciado, né, no sentido de ser não tradicionalista. Então, as pessoas, elas trazem essa bagagem e tentam passar para os seus alunos justamente esse quesito. Então, é muito difícil desenraigar-se desse fator de ensino tradicionalista. Ainda mais hoje, né, com essa tecnologia avulsa aí, cada vez mais se destacando. Então, o que que a gente traz? O que que a gente vê hoje em dia no século XXI? Como é que é o perfil do aluno? O perfil do aluno é um perfil onde o estudante ou ele tem um celular, né, um smartphone, né, daqueles bem chique, quando não um tablet ou um computador, né? Tudo isso voltado para a era tecnológica. Esse é o nosso aluno do século XXI, né? Diferente, digamos assim, daquele aluno mais antigo que só tinha um livro. Isso nos remete a que os alunos hoje em dia eles têm uma gama de, digamos assim, de estruturas onde eles podem vir a conhecer as informações, obter informações das mais diversas formas possíveis, certo? O que antigamente nós não tínhamos. Na minha época, eu tinha um celular que, coitado, não tinha nem Wi-Fi, parecia uma máquina dessas de fazer conta, né? Eu não tinha notebook, as notebook não era a sensação na minha época, né? Então, imagina a dificuldade que nós tínhamos se comparado com os dias de hoje, tá? Então, o que a gente tem também é o aprendizado que, por mais que tenha esse monte de plataformas, de computadores, de outras, né, utilidades para os alunos, ainda assim o ensino ele é tradicional. Porque por mais que ele tenha um livro e junto o computador, ele está ali na sala de aula escutando, né? Por mais que ele tenha um laboratório para ele fazer atividades, ainda assim ele está ali escutando. Tá? Então, o ideal é a gente poder usar desses artifícios de uma forma diferenciada. Ok? Tranquilo? E uma outra coisa bem legal é fazer os alunos entrarem em contato uns com os outros por meio de debate. Isso ajuda bastante, né? Já que você vê que tem aquela duplinha que adora estar conversando, então vamos fazer eles debaterem, né, sobre determinado assunto de botânica dentro da sala de aulas. Ok? Então, vamos começar pelo o cenário da botânica, né? Hoje no ensino. A palavra biologia, ela agrega várias ciências. A botânica, ela tem como finalidade estudar dentro do reino plantê, desde a taxonomia, fisiologia, anatomia. E, além disso, hoje em dia os estudos voltam para as análises filogenéticas e não deixando de lado, não tão menos o ensino.
Então, a palavra botânica, ela vem do grego, botanê, que significa planta. Então, tudo que é relacionado à planta pertence, né, à botânica. E, hoje em dia, nós vemos que toda matéria-prima, com relação às plantas, elas têm muitas utilidades dentro das atividades humanas, certo? Entre elas, os medicamentos, as vestimentas, os móveis e a alimentação. Talvez vocês não saibam, mas o primeiro contato que nós temos com a planta é quando as nossas mães... Oi? Tranquilo? Professor? Só está travando um pouco a sua aí, fala, Wanda. No momento está travado a sua... Ah, sim. Mas ela está... Ah, voltou. E agora? Voltou. Uhum. Mas deu para entender o que eu falei ou alguma coisa ficou para trás? Eu não... Porque eu não estou vendo aqui, né? Eu não tenho como ver deu, você. Deu. Deu para entender, deu para ouvir. Tá. Então tá. Então, gente, depois que a mãe para de alimentar o filho, a primeira alimentação que ela dá para a criança é a papinha, né? Papinha de frutas, de leite, que nada mais é do que planta. Então, nós temos essa relação, de certa forma, amorosa com ela, desde quando nós somos pequenos, certo? E o que a gente vê hoje em dia é uma determinada negligência com relação a essa questão botânica, que nós vamos já falar daqui a pouco. Então, o que acontece? O processo de ensino e aprendizagem, ele vem sofrendo muitas mudanças nos processos metodológicos do ensino, né? Justamente para tentar achar alguma coisa que auxilie os alunos e os professores em determinados contextos como a botânica. Mas as dificuldades são muito grandes, principalmente por parte do docente, que muitas vezes ele não consegue compreender a disciplina de botânica, e também por parte dos alunos, que têm dificuldades em compreender alguns termos, que a gente sabe que a botânica tem bastantes termos aí, né? Para definições. Então, qual seria a possível justificativa do ensino de botânica não ser bem trabalhado pelos docentes? Uma das questões seria o fato das metodologias que os professores usam em sala de aula. O conteúdo de botânica, ele é extremamente grande, né? Imagina, no semestre, você tem que falar tudo que é relacionado ao reino plantê. É muita coisa, e relacionada a todos os grupos vegetais, desde das briófitas até as angiospermas. Então, a metodologia que os professores vêm usando, de acordo com algumas análises e trabalhos que a gente vem feito, é justamente um dos principais motivos os quais esse ensino de botânica ele não é muito bem, digamos assim, aceito pelos alunos. Certo? E aí, o que acontece? Tanto a figura do professor sofre, quanto principalmente a figura do aluno. Porque vocês imaginam só, um professor que não compreende a disciplina de botânica indo ministrar botânica. Não tem como o aluno não sofrer com isso, né? Então, tem que haver um consenso. O professor, ele tem que ter uma dinâmica de aprendizagem e, com isso, auxiliar o aluno com umas metodologias diferentes. Uma outra coisa interessante, teve uma aluna minha, eu não sei se ela está presente, a Cassiane, mas ela fez um trabalho sobre afinidades da área de biologia com alguns alunos do ensino médio, e por incrível que pareça, a afinidade maior que os alunos tiveram foi com português e matemática, né? Principalmente em ordem, né? A matemática seria em primeiro lugar e português em segundo. E a gente sabe que hoje em dia, se a gente for perguntar de alguns alunos, eu não gosto de português, eu não gosto de matemática. Mas qual que será o motivo deles terem tanta afinidade com essas disciplinas? Justamente a metodologia que esses professores usaram, que fizeram com que eles tivessem, digamos assim, uma paixão, né, pela área das exatas, aí, da matemática e de português. Certo? Então, essa metodologia, dependendo de como for ministrada, ela conta muito, certo? Uma outra dificuldade também que nós vemos, e isso é bem complicado, é o fato de que, por exemplo, os animais, eles estão em constante processo de mudança, né? Eles estão ali andando, eles estão correndo, você consegue ver eles correndo de um lado para o outro. Já as plantas, tática. Então, de acordo com o nosso cérebro,
As plantas não nos causam nenhuma fuga de risco, digamos assim, não nos causa nenhum perigo. Já os animais, sim. Então, por questões científicas, naturais, a nossa memória tem muito mais, digamos assim, amor ou afinidade pelos animais do que pelas plantas, tá? Esse seria um outro fator. E aí, pessoal, a gente entra na questão da cegueira botânica, tá? Eu gostaria de perguntar se está tudo ok até aqui, se tem alguma dúvida, se alguém gostaria de falar alguma coisa. Para mim tá tudo certo. Tô ouvindo bem, tá tranquilo. Tá ok então. Então vamos continuar. Pessoal, como eu falei, a cegueira botânica é um termo que vem sendo bastante discutido no meio científico hoje em dia, tá? E eu só conheci esse termo por conta da minha ex-aluna de TCC, que fez um trabalho relacionado aos ensino botânico, e ela comentou esse termo e eu fui atrás para saber o que que era, tá? Então, a cegueira botânica, primeiramente eu coloquei duas figuras aqui, que é nas lives que eu assistia, mais ou menos o processo que alguns professores fazem. Mas nós temos duas figuras aqui, né? Nós temos uma borboleta, né? Se a gente olhar para a primeira foto, para a primeira coisa que a gente vê, uma borboletinha. E se a gente olhar na segunda foto, o que a gente vê de imediato é o leão. Legal, né? São bichinhos bem bonitinhos e tal. Mas se a gente for analisar, tem uma outra diversidade de organismos aí, né, que a gente deixa Wanda, em segundo plano, que são as plantas. deixa eu só fazer uma brincadeira. Eu, como botânica, eu só estou vendo a floresta aí no meio. Primeira coisa que eu vejo são a vegetação. É a diferença do olhar, né? Quem conhece a botânica, quem É gosta isso um aí, pouco, olha. já vê de outra maneira, obviamente. Exatamente, é verdade. Mas assim, de forma geral, a gente dá um olhar mais clínico, né, para o leão e para a borboleta. Isso, pessoal, é justificável, não é crítica, não é nada. Isso já é comprovado cientificamente que nosso cérebro, ele é adaptado justamente para a gente olhar num determinado espaço o animal e não a planta, tá? Mas se a gente for analisar, aqui atrás tem uma savana enorme, né, mostrando o tipo de plantas que ocorre ali. E aqui com borboleta, né, uma asterácea, salvo engano, e ela polinizando, né, com as florzinhas, tudo direitinho. Então, assim, essa questão da gente deixar a botânica sempre como um paisagismo ou como um segundo plano, sendo que ela está ali conosco desde a nossa alimentação quando pequeno, essa seria de fato uma cegueira botânica, tá? Menosprezar o que de fato está conosco todos os dias. Então, é uma crítica construtiva que os idealizadores, os que desenvolveram esse termo, vêm falando, tá? Então, eles falam o seguinte, o Andersen e Schuller, né? Eles falam que é adequado para se referir à falta de habilidade das pessoas para perceber as plantas no seu próprio ambiente, né? A gente às vezes sai de casa, passeia nas praças, nos lugares arborizados, mas a gente não se dá conta de que tudo aquilo ali é planta. A gente não tem, digamos assim, aquela mentalidade de falar, nossa, isso aqui é uma árvore, olha quantas flores coloridas, deixa eu sentir o cheiro. Pelo contrário, a gente passa como se fosse um objeto, certo? O que conduz a certa incapacidade de reconhecer a importância das plantas para a biosfera, para o planeta Terra e para nós, seres humanos. Ou mesmo de nós apreciarmos a beleza e as características peculiares que elas têm e que são muitas, né? As plantas nos dão suporte a tantas coisas. Lá no início eu falei que elas são importantes nos vestimentas, nos remédios, então nem se fala. Na nossa casa, a maioria dos móveis, né? Tudo é feito de madeira que é planta. Né? E a nossa alimentação constante, diária, todos os dias, arroz e feijão, pelo menos, não pode faltar no nosso prato, que são plantas, tá? Além disso, pode causar uma visão muito equivocada, de como elas sendo inferiores aos animais, e não é isso que a gente gostaria que acontecesse. Tanto é que naquelas fotos lá, quando vocês olham de imediato e veem os animais, isso tem um nome, isso se chama zoocentrismo, né? É onde você enxerga dentro de um espaço somente o bichinho, o animal e nada mais que esteja ali. Então, vocês vejam bem,
O cenário educacional não é tão propício devido às metodologias serem tradicionalistas. Junta isso com a cegueira botânica e a gente tem o quê? Um ensino bem ruim, né? Alunos que realmente não estão interessados em aprender nada relacionado à botânica. Então, é isso que a gente vem trazendo aqui, tentar sanar essa situação e tentar deixar de lado essa cegueira botânica. Wanda, deixa eu só abrir um ponto aí também, aproveitando, né, como você falou da questão alimentícia e tudo mais, levando em consideração a questão da cegueira botânica, aproveitar para falar, a gente tem aí futuros professores de ensino médio e fundamental também, contar um pouco dessa situação, em relação, eu sou professora também atualmente no ensino fundamental, dou aula de ciências, e aí o processo é a negligenciação também do professor, porque quando a gente vai para uma sala de aula, né, eu aprendi isso com os meus professores da licenciatura, com os meus amigos lá do IFRO também, que sempre, né, comentavam sobre essa situação, então, a gente colocar no cotidiano desse aluno essas plantas, né, porque ele está isso no dia a dia dele, isso vale para todas as áreas, né, e essa vivência, mostrar a importância, é isso que a gente, às vezes, como professor, negligencia dentro de sala de aula, né. Aquele conhecimento já que vem do aluno, que a gente pode utilizar como um método de chamar uma atenção, mostrar, começar a fazer nele aquele pensamento de análise mesmo do dia a dia dele e ver que a ciência, que a botânica está no dia a dia dele. Então, é um dos métodos que eu sempre utilizo em sala de aula é trazer essas informações e buscar neles as informações para gerar os debates e discussões em sala. Principalmente quando a gente fala em botânica, né? E aí a Wanda colocou a imagem do leão na floresta, na savana, e a gente conseguia atrelar que os dois estão ali, e os dois coabitam e precisam dessa interação, né? Desse ambiente interativo. E aí a gente sabe que os vegetais, sem eles, a gente não teria grande parte dos animais sobre... né, a vida terrestre, sobre a mente terrestre. Então, essa relação, né, é mútua de ajuda, porque tem a dispersão, porque tem todos os fatores. E a gente tentar levar isso para a sala de aula. Né, o dia a dia. A dica que eu ganhei quando eu fazia graduação e que eu trago até hoje. Apesar das novas tecnologias, né, e a gente tem aí que se adaptar a isso, mas o professor, ele é a parte humana. Ele que vai trazer essa sensibilidade para a sala de aula, que um computador não vai trazer. Né? Então, isso é importante a gente nunca esquecer desse fator enquanto pensamos como professores e em educadores. E aí, só uma vou aproveitar, só que já deu essa pausa na sua fala, eu vou aproveitar e falar, tem um comentário aqui da Chayenne, ela fala, professora, a questão do nosso cérebro olhar imediatamente para os animais seria relacionada à evolução? Tipo, antigamente os nossos ancestrais teriam que olhar primeiro é um campo, um possível predador. Exatamente, isso mesmo, Chayenne. Isso já é comprovado cientificamente que o nosso cérebro... Porque assim, quando você vê uma mosca ou um elefante vindo na sua direção, a sua tendência é enxotar, né? É uma questão de sobrevivência. Diferente de você ver uma planta quando... está na sua frente, você não reage a nada. Então, é até uma questão de instinto. Então, isso tem a ver com o processo evolutivo de antigamente. Tem a ver, sim. Boa pergunta. Acho que já dá para continuar, Wanda. Tá. Colocar novamente aí. Tá. Compartilhar novamente aqui o slide de onde eu parei, tá? Quando estiver aparecendo, você me fala, Fran, por favor? Sim, está começando. Tá. Pronto. Beleza. Então, gente, partindo disso, né? Partindo dessas premissas aí que nós conversamos, a gente entra dentro das metodologias ativas, que são aqueles métodos que a gente tenta... trazer para as salas de aula como uma forma mais dinâmica e melhorada de apresentar algumas disciplinas, ou mesmo independente de qual for a disciplina, tá? Dentro da sala de aula. Então, como o próprio nome diz, metodologia ativa, ele é um método ativo,
tá? Que faz com que o aluno não seja mais passivo, mas ele passa a engajar dentro dessas ferramentas como um protagonista, como autônomo. Então, nas metodologias ativas, o aluno nada mais é do que aquele aluno que sabe perguntar, aquele aluno que participa, que consegue fazer reflexões, que consegue ser um aluno crítico, que tem argumentos mediante um determinado assunto, certo? Então, ele é um método de ensino ativo, diferente do atual método, né, que é o passivo, e que ainda nós temos na maioria das escolas, não todas, claro, algumas já vêm trazendo essas metodologias ativas. Elas foram criadas e elaboradas em detrimento das situações decorrentes, digamos assim, das tendências educacionais no Brasil. Então, lembrando que as que a gente já tem hoje não significa que são as únicas. A cada dia vem surgindo novas metodologias ativas com o intuito de aprimorar e tentar seguir esse cenário tecnológico que nós estamos tendo, tá? A característica, como falei, o aluno ele se torna participante no processo de ensino-aprendizagem. Então, ele é o principal autor. Não somos mais nós, professores, né? E sim o aluno, tá? Nós vamos servir apenas como um mediador, um norteador dos conteúdos dos quais nós vamos ministrar, tá? Então, o aluno ele é autônomo e participante, principalmente, desse processo. Então, como eu falei, nós somos apenas um mediador, nós vamos dar um norte ali porque o aluno vai ter que fazer, tá? E o que eu percebo é que em muitas escolas, muitos docentes, muitos professores têm dificuldades em usar as metodologias ativas. Eles talvez não saibam como aplicá-las. E muitos também acham que as metodologias ativas, elas são apenas usadas por meio de tecnologias digitais. E não é bem assim, existem metodologias ativas que você pode usar usando apenas um cartaz, que é o que a gente vai falar mais tarde, tá? Então, também tem a gente percebe essa dificuldade, o medo de alguns professores deixarem, digamos assim, aquela aula tradicional dela e tentar inovar, né? Também a gente sabe que não é fácil no início, tá? Onde que as metodologias ativas já foram aplicadas? Em todas essas universidades aqui dos Estados Unidos, Europa, entre outros lugares, tá? Então, é um assunto que já vem sendo espalhado em vários lugares dos Estados Unidos e da Europa. E aqui no Brasil, algumas universidades, principalmente as universidades de medicina, elas já são obrigadas a utilizar as metodologias ativas. Isso daí já é um acordo do MEC, tá? Então, o curso de medicina em si, enfermagem, todos eles utilizam metodologias ativas. Wanda, deixa eu só pontuar uma coisa. Essa questão da metodologia ativa, ela está tão... vai ser tão importante, relevante, que alguns cursos hoje, atualmente, como Direito, Engenharia Civil, ele tem que ser todo reformulado, porque daqui 5, 6 anos, eles não vão atender a demanda de toda essa dinâmica. Então, a problemática da metodologia ativa é você resolver, né, questões e levantar, né, soluções para problemas. Então, é uma coisa que envolve vários... visões ao mesmo tempo, né? Hoje nós estudamos de uma forma em forma de caixinha, separadamente, e hoje, até mesmo para você compreender a fisiologia na botânica, você não trabalha só a planta, é o solo, né? É a interação que ela tem com esse ambiente, e aí, às vezes, você explica isso em caixinhas e o aluno não consegue associar tudo isso. Então, essa dinâmica, esse ensino com essa temática, ele vem para... fazer com que isso esteja feito, visto num todo, não em partes, né? Que isso, com certeza, você tem uma habilidade maior para resolver um problema, porque lá naquele problema pode ter N situações que está causando ele, e como é que eu posso, né, chegar a uma solução disso. Então, é uma tendência que vai mudar muito daqui para frente, e a gente já tem que já colocar isso para os nossos alunos nas escolas, porque quando ele chega na faculdade, ele já está habituado. Porque quando chega lá, é um baque muito grande, né, para eles também. Então, e para nós que temos que nos adequar a essa situação, é buscar informação, é estudar. Nós já temos um conhecimento, nós somos capazes de chegar a usar essas metodologias tranquilamente. Né, a gente tem que planejar, a gente tem que criar estratégias dentro dessa metodologia. E como a Wanda falou, eu aplico essa metodologia na escola que eu trabalho, que é
um sistema que adota essa metodologia, e a gente vê, são coisas simples, que dá muito bem para trabalhar isso. Não é um bicho de sete cabeças, e a gente vai comentar mais à frente sobre esses métodos. Exatamente isso, Fran. E uma coisa que é bem bacana, que vocês vão ver depois, é que realmente a gente vai sair dessa caixinha que a Fran estava falando. Hoje em dia tem a caixinha da biologia, tem a caixinha da geografia, de português, da matemática, tudo separadinho, né? E com as metodologias ativas, o intuito é fazer você fazer uma integração entre todas as disciplinas que você achar pertinentes e que possam trabalhar junto com você nas suas aulas, tá? Pessoal, isso aqui é só um modelo para vocês observarem que as pessoas que trabalham com metodologias ativas, elas são pessoas que estão no topo do iceberg, tá? Então, são aquelas pessoas que apresentam engajamento, são pessoas que têm conhecimento onde tudo flui, os projetos dessas pessoas são mais significativas, têm uma empolgação muito grande, tá? São pessoas inovadoras. Gente, só um minutinho que eu acho que... Achei que o computador estava desligando, tá? Mas, enfim, são todas essas pessoas aqui, tá? E tá ouvindo aí, né? E as pessoas, já que não veem essa aula, são pessoas que têm incertezas, tá? São pessoas que apresentam inseguranças, falta de apoio de instituições, porque muitas realmente não dão. Então, são apenas alguns fatores para diferenciar as pessoas que têm uma aula com metodologia ativa e outra não, ok? Ah, uma outra coisa importante que eu esqueci de falar lá na cegueira botânica é que vocês têm que se perguntar o seguinte: o que são as plantas? E não para que servem as plantas, que é o que todo mundo costuma perguntar: para que serve isso? Isso é só grama, gente. Né? Algumas pessoas falam: ah, para que serve? Não é perguntar para que serve, né? O que são elas, tá? E só uma coisa que eu lembrei, que eu achei bem legal, é que talvez vocês não saibam, mas isso é cientificamente comprovado, que as plantas trazem felicidade, tá? Foi feito um estudo nessas universidades fora do país, onde se você colocar numa sala toda pintada de branco uma pessoa que tem problemas psicológicos, mas na sala tem um quadro, nem que seja um quadro de uma planta ou um vaso, essa pessoa, ela tem uma situação bem mais amena de crise do que aquela que está num quarto onde não tem absolutamente nenhuma planta, tá? Então, a planta também traz felicidade. Só um paralelo aí, tá? Então, quais são os exemplos de metodologias ativas que nós vamos tentar passar aqui para vocês na área da botânica? Pessoal, são todas essas aqui e mais um monte. Nós não vamos falar todas, porque são muitas, mas a gente vai citar alguns exemplos que a gente achou bem mais interessante, né? Que são bem bacanas. Algumas a gente já aplicou, outras eu particularmente vou aplicar, não deu tempo por conta desse processo de pandemia, mas... já está aqui nos nossos planos de aula para a gente aplicar, ok? Bom, vamos falar primeiro um pouquinho sobre o One Minute Paper. Não sei se vocês já ouviram falar desse nome, né? Eu aprendi essa metodologia com o professor Antônio, num curso que eu fiz lá na Uni com ele, né? Eu achei muito legal. O One Minute Paper, pessoal, ele é uma metodologia que tem o papel de dar aos professores um retorno, um feedback daquilo que o aluno viu durante uma aula, suponhamos, tá? Suponhamos que você deu lá aula sobre briófitas, o processo evolutivo das briófitas, e aí tá faltando 10 minutinhos para terminar a aula, o que você faz? Você com os alunos, pede para eles destacarem um papel, ou você dá esse papel para ele, e aí você solicita uma pergunta ou duas no máximo, e eles têm um minuto apenas para responder o que eles pensam, o que eles aprenderam no decorrer daquela aula. Então, é do professor saber se o que ele está ensinando, os alunos estão compreendendo ou não. E aí, eles podem, o professor pode atuar nas seguintes perguntas. Ele pode perguntar qual o conceito mais importante que você aprendeu na aula hoje, ou qual foi o conceito mais confuso da aula hoje. Isso dá para o professor um feedback do que os alunos estão mais compreendendo ou não. E isso, na próxima aula, ele pode, por exemplo, iniciar tirando as dúvidas do conteúdo que ele deu anteriormente. Então, eu acho muito legal. E aí, precisa de nenhuma tecnologia digital, basta um pedaço de papel e uma pergunta, certo? Outras perguntas que você pode remeter ao One Minute Paper são o seguinte: sem olhar para suas anotações, o que foi mais que se destacou na aula de hoje? Aí o aluno tem um minuto para responder,
tá? Então, tem as perguntas de interesse e aquelas perguntas mais relevantes. Por exemplo, que exemplo ou ilustração citada na aula você mais se identificou? E aí, o aluno vai, em 1 minuto ali, tentar escrever o que foi, o que que ele aprendeu, o que que ele assimilou ou não, tá? Eu acho bem bacana essa metodologia para a gente fazer todo final de aula, todo final de conteúdo, na verdade, né? Para ver o que que os alunos aprenderam ou não, tá? É uma metodologia ativa, tá? Uma outra metodologia que eu sei que vocês conhecem muito bem são os mapas mentais ou os mapas conceituais, né? Que ele é basicamente o quê? Um diagrama em que se destaca uma palavra ou ideia, ramifica-se outras palavras ou ideias, evidenciando principalmente uma relação de conceito. Então, nós temos aqui um mapa conceitual com um conceito central e deles vai se ramificando outras, né? Outras ideias. E aí dele, o que que você pode tirar de um mapa mental? Você pode ter um melhor planejamento, você pode ter benefícios com relação aos alunos, colaboração. Isso é extremamente importante, colaboração entre os alunos. A gente vai ver isso quando a gente for falar de uma outra metodologia. Produtividade também é extremamente bacana e importante, tá? E um mapa mental, ele só difere do mapa conceitual na estética, mas teoricamente é a mesma coisa. O mapa conceitual, ele vem com um tema, né? E aí ele é ligado por setas, nessas frases que são consideradas frases ligadas, tem um conceito, né? E aí vai. Eu vou dar alguns exemplos aqui para vocês terem ideias de mapas mentais e conceituais na área de botânica. Isso aqui é um mapa mental, né? A pessoa fez muito bonitinho, todo desenhadinho, manuscreveu, fez as ligações aqui, dividiu os grupos, colocou as características, fez até uns desenhos, ficou bem legal. É um mapa mental e ele serve, ele é muito bem, digamos assim, dividido e ficou bem bacana para o aluno até fazer um resumo do assunto que foi dado, ok? Olha aqui um outro exemplo que vocês podem usar quando estiverem falando um pouco sobre os cloroplastos, né? As organelas lá das células vegetais. Você pode centralizar como sendo a palavra central plastos, e aí você pode fazer as setas definindo as outras partes, né? Estrutura, quais são os outros tipos de plastos, o que que a teoria endossimbiótica tem a ver com isso, clorofila também é um plasto, e assim vai. Então, as formas são inúmeras, tá? Exemplos de mapas conceituais. Nós temos aqui um exemplo de pteridófitas, tá? Então, a palavra central seria pteridófita, e tem várias ramificações que falam a respeito dela, como as características, reprodução, esporos e assim vai. E o legal desse mapa conceitual é que, além do aluno poder fazer isso manuscrito, ele pode usar essas duas ferramentas que estão aqui embaixo, que são gratuitas e muito fácil. O aluno clica lá, vai aparecer uma janelinha, onde do lado esquerdo é só apagar o que está escrito, que é umas instruções em inglês, e aí ele vai digitar a primeira palavra que ele quer que seja central, pteridófitas. Aí do ladinho já vai aparecer o quadradinho de pteridófitas. Quando ele digita a segunda palavra embaixo, vamos supor reprodução, esse quadradinho já faz uma perninha para linkar o próximo nome. E aí ele vai fazendo. Então é muito legal, pode ser usado das duas formas, ou manuscrito ou por meio da internet. Fica a critério aí do professor e do aluno, tá? E esse trabalho ele pode ser feito de forma em grupo, que eu acho que é bem mais legal, que aí os alunos têm mais ideias para pôr aqui, né? E aí pode servir também como compartilhamento. Também é um tipo de metodologia ativa bem usado, também Wanda, ajuda bastante. nos materiais, né, só para complementar, nos materiais que trabalham com o ensino híbrido, sempre no final dos conteúdos, sempre tem esses mapas conceituais para fechar, né, os pontos-chave, e é sempre trabalhado. Então, várias dessas né, métodos que a Wanda vai falar ao longo do trabalho, ele está sendo utilizado dentro do ensino híbrido. Eles estão dentro do ensino híbrido atrelando muitos métodos, né, ou práticas pedagógicas que contribuam com a interação maior, né, dessa questão do ensino e aprendizagem. Então, foram propostas que foram compiladas num grande né, método aí que vem sendo então aplicado, que é o ensino híbrido. Isso é verdade. E os mapas mentais conceituais, vocês podem usar, os professores,
para dar início numa aula, vocês podem usar para dar um exemplo e até mesmo para fazer uma revisão. Então, são inúmeras maneiras que vocês podem usar os mapas mentais e também conceituais, tá? Aqui outro exemplo que eu achei bem bacana, né, dos mapas conceituais das plantas medicinais como centro, né? O que que são? De que maneiras elas podem curar? O que que elas têm? Então, são bem interessantes, né? As formas aí são as mais variadas. Tá? Aqui nós temos uma outra metodologia chamada Flipchart, tá? Eu acho bem legal essa metodologia também, ó. Vocês viram que eu acho todas legais, né? Eu usei na minha aula, aliás, eu sempre uso, tá? O Flipchart, ele, na verdade, é usado pelos participantes para escrever palavras ou mesmo expressões, definições sobre algum tema e são colocados na parede em uma folha de papel chamada Flipchart, né? Como é que eu faço essa atividade? Eu levo as cartolinas em branco, eu peço para que os alunos, eles se sentam em grupos de maneira a formar um círculo, tá? E aí eu dou um tema. Ah, vamos supor que eu sempre começo no Flipchart com temas, com algumas palavras que no semestre eu vou usar. Então eu coloco lá alternância de gerações. O que que vocês lembram disso? A pessoa vai colocar uma frase, uma definição, alguma coisa assim. Eu dou um minuto para escrever, dois no máximo. E aí eu dou uma outra palavra, né? Vamos supor lá, o que vocês entendem por esporos, né? Alguma coisa assim. E aí, quando esse grupo terminar, o que que vai fazer? Um rodízio dessas cartolinas, desses cartazes. Então, o cartaz que está em primeiro vai para segundo, e do segundo para terceiro, até ele chegar de novo, tá? E aí, vou continuar falando as palavras, né? Eles vão continuar escrevendo. Quando o cartaz chegar no seu, no, no, cada um tiver o seu cartaz normalmente, novamente, eles vão avaliar o que os colegas escreveram. Eles vão dizer se concordam ou não. Não. Se eles acharem que está faltando alguma coisa, eles vão lá e complementam, né? Se eles acharam que tem alguma coisa errada, eles complementam com o que eles acham que estão certo, mas eles têm que ir lá na frente e me apresentar o porquê. Tá? Então, eu acho bem legal, porque além de ter essa integração entre os grupos, é legal porque às vezes eu sei o que é, mas eu não me lembro. Mas o colega escreveu e eu estou vendo aqui, agora eu me lembrei. E uma outra coisa que eu acho muito bacana nesse Flipchart é que eu consigo ver os conhecimentos prévios dos alunos antes de eu dar a disciplina. Então, eu consigo ter uma noção do que eles já sabem e do que eles ainda precisam, digamos assim, aprender um pouco. Tá? Então, eu acho bem legal, já apliquei nas minhas aulas de ética, nas minhas aulas de botânicas, nas minhas aulas de atividades integradoras, e foi bem legal. Olha aqui, né? É só um exemplo, vamos supor lá que vocês estão falando sobre gimnosperma, né? E aí vocês colocam lá no quadro, sequoia. Aí eles sentam lá em grupos, né? E fazem um círculo e eles têm no papel para escrever o que que eles acham de sequoia, o que eles pensam o que é? Já ouviram esse nome em algum momento? E aí eles descrevem, tá? E aí a tendência é esse cartaz passar para o segundo grupo e fazer esse rodízio até chegar no primeiro grupo novamente. Temos muitos outros assuntos que podem ser abordados. Eu coloquei aqui, por exemplo, as araucárias, né? Vocês podem começar o assunto de gimnosperma falando sobre essa questão das araucárias hoje em dia está nesse processo de extinção. E que muitas servem de alimentação para as pessoas, porque muitos vivem disso, né? Por meio da semente do pinhão que eles vendem. Então, também é um tema que pode se abordar. Aí fica a critério do professor, tá? E sem contar também que muitos animais que se alimentam e dependem dela, né, vão acabar Sim, também, né? Se a exatamente. exclusividade da alimentação é aquela espécie de planta, a gente sabe que os animais que dependem dela também acabam sofrendo consequências com isso, né? Então, é aquilo que eu tinha falado, né? Essa interação do meio, é a questão ecológica, né? A importância da interação e né, desses recursos disponíveis. Então, remete, né, a uma situação ainda mais grave ainda, né? Não é só perder aquele vegetal, mas também perder essa diversidade animal junto. Isso tem toda uma consequência, né? Para todo mundo, para os animais, para o ambiente, para as pessoas. Então, é bem complicado mesmo. É um tema bem bacana de ser abordado.
Gente, aqui também são os meus alunos lá da Unir, né? Eu fiz com. Era um grupo pequeno, então o primeiro tema que eu coloquei foi angiosperma, assim, já de cara mesmo, para eles falarem o que, que eles lembravam, para a gente poder dar início ao assunto. Esse grupo eles começaram desenhando, mas eles não lembravam os nomes, mas desenharam, né? Aqui começou a fazer tipo um mapinha mental. Então, assim, eu acho bem legal para conhecer, para ter noção dos conhecimentos prévios aí dos alunos. Tá? Tem essa aprendizagem por pares, chamado peer instruction, que eu acho também muito legal, né? Ou pensamentos em pares também. É uma metodologia ativa bem bacana, que você pode usar quando a turma for pequena, porque geralmente a gente faz em dupla, né? É uma metodologia que foi designada por Eric Maslow da Universidade de Harvard. Vocês vão perceber que a maioria dessas metodologias tem nomes em inglês, porque, na verdade, foram designados por pessoas fora do país, né? Wanda, deixa eu só pontuar uma coisa também. A gente está falando dessas metodologias. Em alguns casos, a gente teria, em algumas delas, uma dificuldade de executá-las com os alunos de sexto ano, que tem aí, né, essa, no caso, seria uma grande dificuldade, porque eles têm um pouco da imaturidade de não conviver com os coleguinhas, né? Então, cabe ao professor, né, ele criar aquela estratégia, não que não possa ser utilizado. Pode ser que tenha uma dificuldade maior, né? Então, você tem que também pensar na hora de montar suas estratégias de sala, a faixa etária, se aquilo vai realmente ser aceito, né, por aquela faixa etária, porque a gente conhece, assim, a gente estuda psicologia na educação, a gente sabe como é que funciona, né, as fases dessas crianças. Então, só para colocar esse ponto também, porque eu lembro dos meus, né, a gente tem muito hoje em dia, eu tenho duas turmas de sexto ano, uma que tem muitos alunos que têm o TDAH, que tem aquela dificuldade de aprendizagem, eles gostam do lúdico, né, então às vezes eu consigo usar mais com eles do que com os outros, que não tem essa problemática de aprendizagem. Então, a gente tem que conhecer o nosso aluno, a gente tem que conhecer a nossa turma, a nossa sala, mesmo que na graduação, por exemplo, nós temos aí dois, três períodos que estão, né, turmas que são do mesmo período, mas que se comportam de maneiras diferentes. E isso também tem que ser levado em conta na hora que escolhermos a metodologia a ser aplicada. Tá? A gente já sabe o que pode ser aceito. E mesmo que não, que a gente tente, e a gente sabe que a gente vai ter uma dificuldade, qual que é a barreira que eu vou enfrentar e como é que eu posso, né, fazer com que eles aceitem essa metodologia e consigo aí né, aprender com essa metodologia. Então, há N dificuldades, mas claro, se a gente ficar botando a barreira sempre, né, a gente não consegue utilizar nenhuma delas. A gente sempre tem algum parâmetro para dificultar. Então, cabe a gente analisar e buscar vencer essas barreiras aí. Isso, exatamente, Fran. Isso é extremamente pertinente, porque quando a gente fala em metodologias ativas, a gente não pode, a gente tem que ver, ter essa percepção realmente para as faixas etárias e para o nível de complexidade. Existem algumas que vocês podem usar com alunos de ensino fundamental, mas que para o ensino médio seria algo mais complexo, né? Mas o que vocês usarem para o ensino médio, aí tem que ser minimizado para o ensino fundamental. Então, também tem que observar essa questão de idades, de escolaridade e também de alunos especiais, tá? Tudo isso daí é perceptível para o professor na hora dele for elaborar uma metodologia ativa, tá? É aplicar, aliás, elaborar não, é aplicar, tá? Então, pessoal, essa aprendizagem por pares, os alunos geralmente eles vão ficar em duplas, tá? O professor lança um tema, eu coloquei uns temas aqui bem polêmico, por exemplo, vamos falar sobre a questão da utilização da cannabis na parte medicinal, né? E aí os alunos em duplas, eles têm, vamos supor, 2 minutos ou 3 minutos, estipula o professor o minuto que ele quiser, para ele falar tudo o que ele sabe sobre isso. Lembrando, antes disso, o professor passou um artigo, mandou um vídeo para o aluno ver em casa, então ele tem que chegar com argumentos para debater. E aí, em pares, o que que acontece? Se o professor estipular 2 minutos, o primeiro aluno vai ter que falar em 2 minutos, tá? E o outro tem que ficar em silêncio ouvindo ele. Ele não pode interromper, ele não pode dizer que concorda, ele não pode dizer que discorda, nem fazer assim com a cabeça, nem assim, nada. Ele tem que ouvir. Caso o aluno termine antes do tempo, aí sim o par pode falar assim: e o que mais?
Somente isso. Então, isso estimula o aluno a pensar o que que mais ele pode falar, o que que mais que eu lembro desse assunto, tá? E aí, quando acabar os minutos, o outro fala justamente mais 2 minutos da mesma maneira, tá? Essa metodologia, ela também pode ser feita com mais de alunos, só que aí ele é um pouquinho diferente. Suponhamos que seja 5 alunos, o grupo. Esses 5 alunos, cada um vai ser dado pelo professor uma fichinha, vamos supor, 6 fichinhas para cada um. E aí o assunto seria justamente esse, ou então, vamos supor, sei lá, falar sobre os produtos transgênicos. Ah, eu sei, eu coloco uma fichinha no centro, porque eles vão estar ao redor e vai ter uma mesinha, e aí eu posso falar. Os demais colegas, eles têm que permanecer calados. Se eles querem falar, eles têm que jogar uma fichinha no meio também. Tá? Aí o que está falando para e o outro começa. No final, alguém vai terminar as fichas primeiro, porque gosta de falar bastante, isso é bom. Só que quando ele terminar as fichas, ele já não vai poder falar mais nada, porque não tem mais ficha para falar. Os demais vão ter que continuar até terminar o tempo estipulado, ele, professor, geralmente 10, 15 minutos. Também é bem legal, eu acho bem bacana essa metodologia, porque os alunos conseguem se enturmar e falar abertamente sobre alguns temas que são considerados bem polêmicos dentro da área da botânica. Uma outra metodologia que vocês provavelmente conhecem, começou a música aqui do vizinho, desculpa, é chamada Brainstorm ou Tempestade de Ideias, tá? Que ela é realmente, como o próprio nome diz, a gente montar uma nuvem de ideias relacionada a um tema, e nessa nuvem de ideias a gente começar a construir quais seria, digamos assim, a primordial e quais seriam as externas, né? Então seria mais ou menos isso. A gente vai ver em outra metodologia mais para frente que eles usam também junto com essa com a que eu vou falar para frente, a brainstorm junto. Então, lembrando que essas metodologias, elas podem ser trabalhadas juntas dependendo da forma como você for trabalhar. Elas não são isoladas, tá? Uma outra metodologia que eu gosto muito, eu acho muito legal, que eu também aprendi na aula do professor Antônio, é o aquário ou o fishbowl. É uma metodologia ativa de discussão em grupo, que promove o diálogo e a troca de experiência entre os participantes e permite revisar a matéria, estimulando o protagonismo dos alunos, tá? E o melhor de tudo, o aprendizado por meio da colaboração, tá? E por que que eu coloquei essa foto bem aqui? Porque, na verdade, a ideia principal foi que essa ideia foi elaborada, num curso de medicina, onde os principais, professores ficavam dentro da salinha com uma janela de vidro, fazendo todos os procedimentos, e aí os alunos ficavam fora aprendendo. Então, é como se fosse um aquário, por isso aí o nome é aquário, tá? Como é que esse aquário funciona, gente? Temos lá um tema, tá? Um tema X, sei lá, algum tema relacionado aí a polêmica de botânica, vamos supor lá, voltar aos canais. A gente faz um círculo e dentro desse círculo um outro círculo. O círculo interno, ele vai ter que ter uma cadeira vazia. E a gente coloca lá aqueles alunos que gostam de falar mais. E aí alguém vai começar a falar o assunto, certo? No que alguém começar a falar o assunto, os demais colegas que estiverem na parte externas, eles também têm que participar. Então, mediante o assunto, ele pode se levantar e sentar na cadeira vazia. No que ele senta, o colega que está falando, ele para de falar, porque esse que sentou é o que vai continuar falando. E assim vai até todos participarem, tá? Então, as discussões são bem centralizadas, eu acho bem bacana, e há como todos participarem dessa atividade. Então, esse futebol, ele também pode ser usado para uma revisão. Esse tipo de, né, de didática, ele fomenta também o aluno ser mais argumentativo, né? Ele ter um poder de pensar rápido, responder, né? Isso, a gente vê uma dificuldade muito grande nos alunos em expressar, né, o seu conhecimento, em falar sobre ele, e a gente consegue tirar um pouco desse nervosismo também. Diego, dá um abraço aí na sua esposa, que eu tô vendo ela aí. Dá um tchauzinho. Ela fugiu. Então, isso é um.
E eles têm um pouco, assim, claro que depende da faixa etária e tudo mais, né? A gente tem uma dificuldade maior, até os ensino superior, os graduados, os graduandos, eles não conseguem falar. E eles precisam falar em público, vão ser professores, e esse aí é um método que ajuda bastante a treinar isso e tirar um pouco desse medo da fala e de argumentar. Que a gente tem essa dificuldade, acho que isso é muito geral, é de todo mundo, né? E isso aí é uma capacidade, ajuda muito nesse treino aí. Eu acho bem legal, Fran, porque aqui, por exemplo, a gente está vendo como é que é desenhado, né? Lógico que uma sala de aula não vai ter tanta gente assim, mas é mais ou menos para ilustrar. Então, nós temos aqui os participantes externos e o interno. Lembrando que uma cadeira sempre tem que estar vazia para que o que está aqui fora vim participar. Então, até mesmo para a gente fazer uma revisão de um conteúdo, a gente pode fazer esse tipo de metodologia, tá? A gente pode colocar o tema de discussão em pauta e deixar com que os alunos do círculo, dentro deles, comentem. Vamos supor assim, 6 minutos para cada um aluno responder um determinado tema, tá? Ah, mas está tão legal, então dá mais 6 minutos, mas só, certo? E aí pode passar para outro assunto e assim fazer uma revisão. Fica bem bacana, eu acho. E aí, um dos exemplos poderia ser, por exemplo, qual a importância das plantas no nosso dia a dia? Cite exemplos. E aí tem muita coisa para falar, né? Então eu acho o Fishbowl bem bacana, tá? É uma metodologia ativa que eu gosto, que eu acho bem legal, que eu já usei. Uma outra metodologia, gente, é o chamado Design Thinking. Essa metodologia, ela é meio que nova para mim. Eu só ouvi esse nome faz umas 2, 3 semanas atrás, mais ou menos, tá? Então, assim, eu não sei muito bem como é que ela é na prática. Eu sei ela na teoria. Não tive ainda a oportunidade de aplicar, mas espero ter. Então, o que seria esse design thinking? Seria mais ou menos o aluno fazer a diferença, tá? Desenvolvendo o um processo intencional para chegar a um novo, a uma coisa que é nova. Então, o design thinking, ele não tem uma tradução. Seria mais soluções criativas e criar um impacto mais positivo dentro daquela disciplina ou dentro daquela aula, tá? Então, faz com que o aluno, ele acredite na sua própria criatividade. Então, como é que seria mais ou menos? Ele é pressuposto por meio de cinco pilares, tá? A descoberta, interpretação, ideação ou criação, experimentação e evolução. Cada uma delas tem uma característica, tá? A descoberta e interpretação, por exemplo, deve ser construído com desafios, tá? Então tem até aqui, como posso abordar esse assunto? Como posso interpretar esse assunto? Tá? A criação deve dar espaço à construção de uma chuva de ideias. Aí lembra lá do brainstorm que eu falei anteriormente? Então entra aqui na questão da criação. A experimentação em que as ideias ganham vida, tá? Então é necessário que o aluno tenha um conhecimento prévio sobre determinado assunto. E a evolução é ele buscar novas alternativas para aquilo que ele já fez. Eu vou colocar um outro quadro aqui que talvez facilite vocês na compreensão. Aqui a descoberta, por exemplo. É aquilo que a Fran falou. A descoberta, ela começa por você saber como que são seus alunos. Como é que esses alunos estão aprendendo? Como é que é a concepção deles? Como é que é a afinidade deles em relação ao aprendizado? Tá? Então, começa na questão da descoberta. Depois vem a interpretação. Nessa parte, você deixa as percepções surgirem na conversa em grupo envolvido. Então, você vê como é que está o nível de conhecimento dos alunos. Tá? Depois vem a ideação, a criação. Aqui sim, você já começa a colocar ideias sobre o tema. Todos os alunos, eles vão ter que ter uma ideia sobre determinado tema e ver como é que eles vão discutir. E aí, a partir daí, vem a experimentação. Quer dizer, como é que eu vou criar alguma coisa? Não precisa ser um protótipo, um robô, alguma coisa assim, mas, por exemplo, por que não uma ferramenta digital? Por que não um link que facilite você aprender a questão da botânica? Porque eu sei que tem para genética, e genética é muito mais difícil. Tem links gratuitos que trabalham a genética e são muito legais, tá? Que foi inventado por alunos. Então, por que também não fazer uma plataforma que auxilie os alunos na aprendizagem da botânica? E por último, verificar se essa experimentação pode ser melhorada. Então, é uma evolução, você evolui mais ainda sobre aquilo que você tá aprendendo. Esse design thinking eu acho bem legal, porque você pode usar artes nele também. Então, eu trouxe vários materiais relacionados a artes aqui, com folhas, que vocês podem pedir para os alunos usarem. Outras técnicas bem simples é o uso de baralho botânico também, que é bem legal, tá?
E essa parte é muito legal, porque é dessa foto que eu estou mostrando aqui, que é, no caso, os alunos que têm, por exemplo, problemas visuais, eles podem tocar essas folhas e sentir a consistência. Também vale nesse design thinking, que são novidades, tá? E o design thinking, e também ele pode ser usado por meio de teatro, pesquisas de em grupos, projetos, da mais variadas formas possíveis, tá? E uma coisa, outra coisa aqui que eu esqueci de mostrar é os quadros, são a parte da arte que ainda está relacionado à criatividade do design thinking, tá? Então, são várias coisas que você pode usar aí por meio dessa metodologia, tá? Tranquilo, gente. Vocês querem fazer alguma pergunta? Estão com dúvida? Ou tá tudo certo? Podemos continuar? O pessoal está só elogiando aqui, estão gostando. Ah, legal, que bom. E aí vocês podem utilizar aí na aula de vocês, inclusive o professor Diego pode utilizar na sua disciplina, né, de anatomia, de biologia celular, tem umas coisas bem legais para fazer. Tá? Gente, então Legal, estou aprendendo bastante. nós vamos para agora para essa metodologia. É uma metodologia bem conhecida, chamada ensino híbrido. Ah, inclusive é uma metodologia que a Fran utiliza bastante. O nome original é Blended Learning, tá? Esse ensino híbrido, ele tem como pressuposto fazer com que os alunos adquiram habilidades individuais, e é importante também que os alunos tenham conhecimento prévio sobre determinado tema ou assunto. E as tecnologias são extremamente importantes no ensino híbrido, tá? Não tem como você fazer um ensino híbrido sem não ter uma tecnologia. Então, há necessidade da presença da internet para o ensino híbrido. Nós vamos ver alguns exemplos. Essas pessoas aqui foram os idealizadores, principalmente o Clayton Christensen. Foi o principal idealizador do ensino híbrido. E aí ele conversou com essas outras duas pessoas, e aí eles aceitaram, e aí eles foram modificando com o tempo esse ensino. Tanto é que ele é dividido em outras partes, nós vamos já ver. Aqui, o ensino híbrido, então, ele é dividido em ensino por rotação, flex, à la carte e virtual enriquecido. Não vou falar sobre todos, porque são ensinos que a gente pode ver em vários artigos, tá? Mas eu vou falar somente sobre, pelo menos sobre rotação por estação e à la carte. E o rotação também ele é subdividido em outros tipos de metodologias. Essas metodologias, até a sala de aula invertida, que é bem conhecida, a gente chama de modelos sustentados, tá? Que são aqueles modelos que não precisa sofrer muita alteração, digamos assim, na sala de aula. Já os modelos disruptivos, que fazem parte o flex, à la carte e o virtual enriquecido, esse já requer uma certa modificação, tanto na sala de aula, como, digamos assim, no currículo, tá? Mas nada a ponto de, eu não vou fazer. Pelo contrário, são bem legais também. E a rotação por estação. Então, vamos ver. Como é que funciona a rotação por estação? É bem legal. Na sala de aula, você lá como professor ou como professora, você vai dividir os alunos em grupos, tá? Então, vai ter um grupo que vai ser o grupo do debate, vai ter outro grupo que vai ser o grupo da atividade e o outro grupo que vai ser o grupo da atividade online. O que que eles vão fazer? Bom, do debate, como o próprio nome diz, eles vão debater sobre alguma coisa, sobre algum tema. Lembrando que o que eles forem fazer, tanto no debate quanto na atividades online, é relacionado ao mesmo tema, somente a atividade que é diferente, tá? Então, vamos supor que eles vão falar, sei lá, vamos falar um exemplo aí sobre polinização, né? Porque todas as plantas são polinizadas por abelha, é um assunto, né? Então, os alunos aqui vão debater sobre isso. Lógico que o professor vai ter passado um artigo, vou ter falado alguma coisa para eles debaterem. Enquanto isso, o grupo da atividade vai responder algumas questões que o professor vai passar a respeito de polinização, tá? E a atividade online vai estar ou vendo um vídeo, ou preenchendo um formulário, ou alguma coisa relacionada à tecnologia digital, certo? Vamos supor que cada aluno, cada grupo desse, cada atividade por estação, tenha 20 minutos para fazer sua atividade. Passou esses 20 minutos. Esse grupo, ele vai passar para o debate vai passar para a atividade vai passar para atividade online. Então, vai haver uma rotação. Então, todos vão poder participar desses tipos de atividades, que não fica agregado apenas uma. Isso é bem legal, eu acho bem bacana, né, essa rotação,
por estação. Eu ainda não tive a oportunidade de aplicar com os meus alunos, mas já está no meu plano de aula para quando a gente retornar à pandemia, tá? Então, eu acho bem legal esse ensino híbrido aí. Eu não sei se é justamente esse tipo de coisa, esse tipo de trabalho que a Fran faz, mas eu sei que ela também trabalha com ensino híbrido. É, Fran? Você poderia responder? A gente tem, dentro dele, a gente aplica, métodos que busca, na verdade, com que esse aluno, ele mesmo, busque esse conhecimento. Nós somos mais mediadores, né? As aulas teóricas são muito curtas, porque a gente vai trabalhar, discutir exercícios. Todas as aulas são feito isso. Então, aulas curtas, com bastante, atividades. E nesse meio tempo, né, a gente também tem propostas dentro do ensino de projetos. Tá? São projetos curtos que são elaborados dentro de sala de aula e também projetos externos, que daí remete àquela situação lá da investigação, né, trabalhar aquela temática. Então, em todas as áreas, né, a gente respeita, né, o currículo, seguindo as orientações do currículo, mas introduzindo, então, um método diferente de atribuir esse conhecimento para esse aluno, né? E a gente tem essas dinâmicas em sala de aula, isso é um pouco mais tranquilo de ser feito em salas menores, né? Então, como a escola que eu leciono é uma escola particular, a gente tem essa dinâmica um pouco melhor por conta da quantidade de alunos, então se torna mais fácil. Eu tenho uma turma de sexto ano, que é exceção dentro da escola, que tem 30 alunos, então é muito mais complexo trabalhar, né, nesse sentido. Mas quando você coloca uma tecnologia no meio, não tem um que não fique com o olhinho vidrado prestando atenção, porque eles são tecnológicos. Eles gostam de mexer no celular, eles querem mexer no celular, chega todo dia, ah, professor, que dia, vamos, hoje a gente vai ver um QR Code, hoje a gente vai trabalhar isso, porque eles gostam, eles adoram novidades tecnológicas, e isso ajuda, não que também a gente não possa trazer coisas que eles nunca usaram. Então, por exemplo, eu trabalhei a questão do, que a gente está em ciência, ainda não viu ainda a planta no, nesse início de bimestre, mas a gente trabalhou um relógio solar. Nossa, uma coisa muito boba, simples, que parece que para a gente nem tem utilidade. Eles adoraram, fizeram em casa e ainda relataram, na atividade que eles iriam fazer em casa, relataram, os outros horários do dia, como é que se comportou. Então, eles chegam no outro dia contando, falando. Então, coisas muito tecnológicas, mas a gente também tem aplicação de coisas simples, corriqueiras do dia a dia, nessa metodologia ativa. Então, é buscar, a busca deles, eles têm essa vontade de aprender, né, nas fases iniciais. E se a gente começa isso agora, eles levam para o ensino médio. Nosso ensino médio também vem com essa tendência de querer aprender, né, de gostar, de buscar informação, porque daí o ensino, ele deixa de se decorar aquelas monte de nomes botânicos, aí a gente parte para uma investigação, né? Então isso ajuda muito nesse processo. E tem metodologia, a Wanda vai falar de uma metodologia muito simples que ela utilizou, eu utilizei com o ensino superior, eu fiquei assim de queixo caído, quanto que eles acharam aquilo fantástico, simples, mas serviu para aquela situação introdutória de um conhecimento. Então, Wanda vai dar continuidade. E é legal essa metodologia ativa, ela ser aplicada desde o ensino, aliás, nem desde o ensino fundamental. Eu já vi vários artigos que falam de metodologias ativas que você usa com crianças. Então, imagina, desde criança, o aluno, a criancinha, ela consegue, por meio de Legos, né, que é uma metodologia maker, fazer várias coisas e pensar sobre aquilo que está fazendo. Então, a criança desde pequena já é instigada ali a pensar, a ter argumentos sobre algum assunto. Então, você imagina, criança, ensino fundamental, ensino médio. Então, ele já vai chegar na faculdade, ó, super bacana aí com relação aos conhecimentos, né, para fazer uma boa universidade, digamos assim. Olha só, gente, nesse ensino de rotação por estação, eu coloquei um outro exemplo que vocês podem usar também. Vocês podem pedir, por exemplo, para os alunos fazerem a diferença ou colocarem quais as diferenças entre uma briófita e uma angiosperma, que é bem, digamos que nas fotos são bem visíveis, também sem rotação por estação, tá? Eu estou aqui fazendo algum ensino, mas é porque o vizinho tá com uma música bem alta, né? E a gente já tentou pedir para ele baixar, mas ele não abre a porta. Mas tudo bem, não tem problema não. Continuando então aqui, uma outra coisa que vocês podem usar lá na rotação é
pedir para os alunos, por exemplo, criarem vídeos. Eu não sei se vai funcionar, eu clicando aqui, mas pelo menos nos meus slides funcionou, que esse é um videozinho, né? Deixa eu ver se vai funcionar. Olha, está funcionando. Ele é um videozinho ilustrando a vida de musgo, né? É, então, assim, foi só para ilustrar, tá, gente? Porque o vídeo tem 3 minutos. É uma forma de vocês também trabalharem atividades por meio de vídeos, fazendo com que os alunos desenhem e ali façam um vídeo, contando uma historinha. Isso tem um outro nome que eu acho bem legal, que é chamado Storytelling. É, eu acho uma metodologia bem legal também, contando histórias, mas eu não vou falar sobre ela, né? Porque são muitas coisas que a gente tem que falar. Então, olha aqui um... Sim, alguém quer falar? Não, né? Então, aqui é um formulário que vocês podem usar também na parte de atividade online da estação por rotação. Também que é simples de fazer, né? Vocês podem, o professor pode fazer umas 5 perguntas, ele responde lá clicando e já manda o formulário para o e-mail do professor, tá? É bem legal também. Uma outra metodologia relacionada ao ensino híbrido é a la carte, também eu acho bem legal. É, ela tem um diferencial porque as agendas de atividade do professor, não é o professor sozinho que elabora essa agenda, ele tem a ajuda dos alunos. Então, assim, ele vai verificar as dificuldades que os alunos têm. Vamos supor, Ale, aquele aluno ele tem dificuldade na parte de mexer com metodologias digitais. Então, eu vou passar uma atividade que seja menos do que isso, tá? Então, ele vai fazer uma outra atividade diferente. Ah, mas já aquele aluno já gosta, então, para ele, eu posso passar uma atividade relacionada a isso. Então, a agenda de atividades, o diferencial é que o professor senta com cada aluno e ele consegue dizer como que ele vai fazer essa atividade. E essa atividade pode ser feita em casa, na escola ou em outro local, desde que tenha a internet, tá? Lembrando, também tem a parte presencial e a parte online, porque o ensino híbrido ele tem essa mesclagem, parte presencial, mas também se parte online. Certo? E é uma metodologia que eu acho bem legal porque ele é personalizada. Então, cada aluno tem o seu método de fazer as atividades, né? Essa é a diferença do ensino da outra metodologia que eu falei anteriormente. Também eu acho bem legal. Essa metodologia chamada Lifelong Learning é uma das minhas preferidas. Eu também é um termo que eu conheci há pouco tempo, umas 3 semanas atrás, numa live que eu assisti de uma startup chamada Numia, e aí ela falou sobre esse termo e eu fui procurar, e eu achei muito legal, né, que significa aprendiz ao longo da vida. Então, já está praticamente dizendo qual que é essa metodologia, que é você aprender ao longo da vida, né, é ser um padawan da vida, né, para quem assiste Star Wars. Então, investir em lifelong learning significa estimular de maneira bem voluntária e proativa e também permanente o desenvolvimento pessoal e profissional de cada aluno, a partir das diversas experiências de aprendizagem. São necessários 4 pilares para o desenvolvimento do lifelong learning. Esses pilares, muitos de vocês já conhecem, principalmente os professores da área de pedagogia, que são aqueles aprender a conhecer. Então, é necessário que o aluno tenha uma aquisição do saber, do conhecimento sobre determinado tema, tá? Ele precisa conhecer. O aprender a fazer, então, seriam habilidades de enfrentar desafios e trabalhar em equipe, e essa palavra é extremamente importante, trabalhar em equipe, tá? Aprender a conviver, então isso remete a trabalhar em equipe, porque nesse caso, o aluno ele vai ter que estabelecer vínculos sociais e gerenciar os conflitos. Quando a gente passa atividade em grupo, os alunos têm medo de falar assim, eu já tenho meu grupo, não é? O que alguns pesquisadores falam? Eles falam para a gente fazer com que esses grupos sejam desfeitos, gente. Eu sei que é triste, mas é uma técnica bem bacana, porque ele vai ter que aprender a conviver com aquilo que para ele não é tão, digamos assim, eu não tenho afinidade. Mas futuramente, quando esse aluno for um professor ou trabalhar numa empresa, alguma coisa assim, ele não vai escolher os colegas dele. Então, ele já tem que aprender a ter afinidade, pelo menos a gerenciar esses conflitos ao longo da vida. Então, isso é extremamente importante. Tá? Uma outra questão é aprender a ser. Então, é agir cada vez mais com autonomia, discernimento e responsabilidade pessoal sobre determinado assunto. Então, a lifelong learning, na verdade, ela diz assim, professores, vocês têm o conteúdo de vocês
a grade escolar de vocês, as universidades também, mas nenhum desses conteúdos eles contemplam, por exemplo, que o aluno seja um empreendedor, não é? Tem algum curso que dentro da biologia que fala isso? Eu desconheço. Então, não tem essas disciplinas que faz com que o aluno, quando ele termine o ensino médio, que ele não queira fazer faculdade, ele, se ele tivesse essas disciplinas, ele já poderia ir trabalhar com alguma coisa. E depois da faculdade, quando termina, ele não tem, por exemplo, uma expectativa de emprego imediato. Então, o lifelong learning, ele serve justamente para fazer com que os alunos, eles criem estruturas de empreendedorismo. E aqui eu trouxe só algumas fotos para ilustrar como é que vocês podem fazer com que esses alunos trabalhem. Lógico, se eles puderem montar uma startup, ótimo, maravilhoso, mas a gente sabe que tem que ter um certo empreendimento financeiro aí. Mas se não, os alunos podem vir a trabalhar, por exemplo, isso é só um exemplo, tá, gente? Com biojoias. E com biojoias. Aqui, por exemplo, na primeira foto, estava até conversando com a Fran, que ela pegou um galinho de gimnosperma e fez um molde, né? Aí a gente ficou tentando saber como é que foi feito esse molde, o que que ela fez para ficar durinho, né? Foi só o spray de metálico, de ouro ou não? Então, sim, existem inúmeras formas de vocês fazerem essas atividades aqui. As sementes das plantas, elas estão lá jogadas, né? A gente possa a gente saber como utilizá-las. A gente não vai ficar chacoalhando a árvore para cair a semente. Claro que não. Mas todas essas sementinhas desses colares que vocês estão vendo aqui, elas são costumeiramente achar no chão. Então, são alternativas que as plantas nos dão para a gente também fazer uso free de outras maneiras, de uma maneira social e econômica. Então, por que não montar uma estrutura empreendedora com relação às biojoias? Isso é bem legal. Né? Esse colar aqui, esse brinco que tem uma samambaia pequena no meio, é feito provavelmente com resina, que é extremamente simples, tá? Então nós temos os colares também, inclusive esse colar redondinho, eu tenho um que é muito bonitinho. Então são maneiras de o aluno se tornar um empreendedor e com isso montar a sua própria empresa depois que sair de uma faculdade, do ensino médio, ele vai saber, por exemplo, montar uma empresa de paisagismo, uma empresa de consultoria, alguma coisa assim do tipo. Então, seria mais ou menos dessa maneira que o Lifelong, esqueci o nome, gente, o Lifelong Learning, ele funciona, tá? Tranquilo aí, pessoal? Ficaram com alguma dúvida relacionada ao Lifelong Learning? Ou posso continuar? Tranquilo, pode sim. Tá, ok. Wanda, só um comentário aqui muito importante. Eu acho que vale a pena a gente falar sobre isso. É, no caso aqui, o Jusimar, ele colocou que ele já trabalha na educação básica, ele trabalha de forma interdisciplinar, tenta, né, trabalhar, mas ele tem um fator desafiador que é o próprio colega de trabalho dele, né, não aceitar essa dinâmica, né, de trabalhar em conjunto, de buscar isso, eles acham que isso vai ser mais trabalhoso. Claro que é trabalhoso no início, mas depois que você usa a metodologia, você aplica, você vê que fica muito mais fácil, que seu aluno assimila muito melhor os conhecimentos. Nós trabalhamos dessa forma lá, com esses pilares interdisciplinar. Claro que você não vai colocar todas as disciplinas ao mesmo tempo, né? Você vai linkar. Eu linko muito hoje, eu estou trabalhando com a parte de planetas, ensino, e aí eu linko muito com a geografia, né? Então, não precisa ser com todos os professores, né? Às vezes a gente pode selecionar um ou outro professor que você tem uma afinidade, que consiga ali ter, né, uma afinidade maior, você conseguir atribuir, para não precisar trabalhar todas as disciplinas, mas uma ou duas que já ajude, né, nesse entendimento. E aí o que que acontece? O outro professor vê que aquilo está sendo vantajoso, ele acaba querendo se associar. É um desafio tanto para nós aplicarmos isso com os alunos, e aí, como o Jusimar falou, até com os nossos colegas de trabalho nas escolas. Então, é um desafio muito grande, sim, tanto que é uma temática que já vem sendo falada há muito tempo, mas a gente não está conseguindo colocar em prática ainda, né, em muitos casos. Por todas essas barreiras aí que a gente enfrenta, né? Sim. Então, Jusimar, é realmente essa questão, ela é extremamente complicada, né? A gente fala em interdisciplinaridade, mas às vezes os nossos colegas, eles não estão dispostos a colaborar, por exemplo, num projeto, né? Isso é mais questão de empatia também e
de não ter muito trabalho, porque realmente demanda um pouco mais de atributos com relação a essas metodologias, porque são metodologias os quais nós não estamos acostumados, né? Eu sugiro tentar achar pessoas que estejam dispostas também à questão de inovação, né, das metodologias, a inovar no seu, na sua forma. Você pode, inclusive, escrever um projeto utilizando, digamos assim, a interdisciplinaridade, fazer uma reunião com os colegas que você acha que talvez top, explicar como é que é o projeto, e aí, de repente, eles podem até auxiliar e aceitar, né? Agora, com colegas que você vê que não tem como, aí realmente fica meio difícil. Aqui na Uni, a gente tenta muito fazer isso, a interdisciplinaridade, né? É muito difícil um professor não aceitar, até porque a gente desenvolve a questão do projeto da extensão. Então, de certa forma, a gente precisa, né, de alguns auxílios. Uma outra coisa que a parte que eu trabalho, que é de ensino, faz, é a gente agregar muito com as pessoas da informática, da química e da física. Tanto é que o EduCiência, ele é formado por biólogos, químicos, físicos e pessoas da informática. Então, nós temos essa agregação também, tá? Mas, assim, não é motivo de você esmorecer. Pelo contrário, eu acho que, tendo grandes ideias, de repente as pessoas até se apaixonem pelo projeto e possam vir a querer fazer parte, tá? Pessoal, uma outra metodologia que eu acho muito legal, vocês viram que eu gosto de tudo, né? Eu gosto mesmo. Essa metodologia chamada STEM, ou STEAM, né? Independente da pronúncia, o importante é o significado dela, que é uma metodologia, ela não é tão antiga, mas também não é tão atual, que algumas escolas, empresas já vêm trabalhando em cima dela, tá? E o que seria essa tal de STEM ou STEAM? Essa palavra, na verdade, é uma palavra que é um acrônimo da junção de várias outras palavras que são em inglês, né? Então, o S seria a junção de Science, o T de Tecnologia, o E de Engenharia, o A de Artes e o M de Matemática. Então, seria trabalhar todos esses cursos de forma integrada, justamente como a Jucimar está falando, interdisciplinar. Então, ao invés de você trabalhar a matemática sozinha, não, a matemática vai trabalhar junto comigo, junto com a arte, junto com a tecnologia e junto com a engenharia. Então, é dessa maneira que a metodologia STEAM, ela vem trabalhando, tá? Antes do STEAM, o A de artes, ele não estava ingressado, então era só STEM. Mas aí foi verificado por meio de pesquisadores, professores, que a arte, ela é extremamente importante dentro de um projeto ou dentro da sala de aula, porque ela tem como finalidade a questão cultural, né? A questão de linguagem, a questão de design, de criatividade. Então, inseriu-se a arte e ficou STEM, tá? Esse projeto, essa metodologia STEAM, gente, ela tem como finalidade tentar romper essa barreira do ensino tradicionalista, e principalmente entre as disciplinas. Trata-se da interdisciplinar, agregar todos esses cursos entre si, conheçam muito mais, digamos assim, do que eles de forma isolada, tá? É aquilo que a professora Frances Meire falou, tá? E se agregar mútua, tá? Uma contribuindo com a outra. Então, essas metodologias, elas são trabalhadas de forma conjunta, permitindo ao aluno a mobilização de habilidades e saberes de uma forma bem integrada e concorrendo para uma aprendizagem bem mais significativa. Essa parte de aprendizagem significativa é extremamente importante. Eles falam muito aqui que é uma necessidade muito grande disso. E aí a gente volta lá em Ausubel, né? Sobre a questão da aprendizagem significativa, os conhecimentos prévios, que são importantes para fazer a linkagem de conhecimentos para um aluno. Então, ele enfatiza bem de aprendizagem significativa. Para um ensino eficiente e criativo, os professores necessitam de instrumentos criativos, que são as metodologias, né? Então, é importante o desenvolvimento de vários métodos, tá? Ferramentas de aprendizagem. Isso foi falado por vários autores, como Park e Kuhl. Então, o que acontece? O STEAM é uma metodologia integrada e baseada em projetos, aquilo que eu falei para o Jucimar. Então, a gente tem como premissa no STEAM a elaboração de projetos. Não qualquer tema pode gerar um projeto dentro da sala de aula, isso daí é independente. Mas também não é um projeto que nem aquele projeto da água, né? É um projeto que você tem que ter intuito de observação, um intuito de experiência,
experimentação, né, de argumentação e uma finalização. Então, não tem um projeto tão simples, digamos assim. Então, eu só coloquei aqui a arte para a gente não esquecer. Banda, está falhando o seu áudio um pouco. Como uma disciplina que traz à tona temas como humanidades, que é importante. Importante, né? Wanda. Cultura. Oi. Que hoje faz parte de um cenário bem distante. Acho que ela não está ouvindo. Digamos assim, que é importante para a educação. É. Eu começo da onde? Eu retorno a... Oi, está travando Fran? Um pouco. Oi, Fran. Um pouco a sua... Tá, oi. Está travando um pouco. Tá, eu... Tá. É, eu vou, então, aqui retornar, então, o slide anterior. Está ouvindo agora? Sim. Tá. Então, eu vou compartilhar aqui novamente. Está acabando, gente. Calma lá. Só me diz, Fran, depois, se está aparecendo o slide que eu coloquei agora para a apresentação. Aham, ok. Começou. Tá. Ainda não está aparecendo, só mais um momento. Tudo ok, né? Ainda não está aparecendo ainda não, só mais um pouquinho. Agora sim. Tá. Ok. Então, pessoal, a metodologia STEAM, né, é uma metodologia integrada, como eu falei, baseada em projetos. Tá? Esses projetos podem ser de qualquer tema dentro da disciplina de botânica, né? Um assunto que vocês viram no documentário, uma reportagem, um vídeo, um filme. Então, ele serve para a elaboração de um projeto. Porém, não pode ser qualquer projeto, tá? Ele tem que ter uma pergunta, ele tem que ter uma teoria, ele tem que ter uma investigação, uma experimentação e um final. Um projeto bem engajado, certo? E aqui eu estava falando da artes, né? Só para complementar o que eu já havia falado antes, que ela é importante no STEAM, porque ela traz temas como humanidades, linguagem, cultura, arquitetura, literatura, música, fotos, teatro, que são bem legais, que vocês podem utilizar também dentro das metodologias STEAM, tá? Esse processo tem partes. Primeiramente, já que é um projeto, é lógico que vai ter que investigar, certo? Investigação, para ela ser feita, o aluno precisa ler muito, precisa ir atrás de informações, e essas informações não podem ser aquelas apenas que tem no livro da escola, que a escola disponibiliza, não, pelo contrário, em artigos, em outros livros, em vídeos, em documentários, e assim vai, tá? Além disso, o aluno tem que descobrir, né? Vamos supor que ele queira testar alguma coisa que ainda não foi testada. Então, são novas ideias que vêm surgindo, tá? Ele precisa se conectar, né? Essa conexão pode ser feita de várias maneiras, em questões sociais, tá? Em questões de estruturas, né, dentro da escola, varia muito. E aí ele vai criar e, por último, refletir. Tá? E o professor? O professor é aquilo que eu falei no início, ele é apenas um mediador, o norteador dos projetos dos alunos para ver se eles estão realmente indo no caminho certo, no caminho correto. Nada de entregar tudo feito para o aluno. Esse é o momento do aluno aprender a fazer as coisas, aprender a investigar, a argumentar, a elaborar projeto, tá? E as pais de fazer qualquer coisa na área do mercado de trabalho. E esse momento é aquele momento que o professor tem que ter uma paciência muito grande. E esse momento aí é o momento que o professor tem que ter uma paciência muito grande, porque eles tentam burlar o tempo todo para você dar resposta para eles. Isso aí é bem característico mesmo, principalmente ensino médio, ensino fundamental, né? Eles, não, os adultos também não estão fugindo muito dessa realidade, não. Então, você tem uma dificuldade aí deles, a preguiça de pensar, eles...
tudo para eles é um problema, né? Então, aí o professor tem que ter um joguinho de cintura e, né, tentar fazer com que ele busque aí essa informação. Porque o tempo todo eles tentam, há pouco tempo eu fiz isso em sala, de montar o projeto, e era obrigatoriedade sair de lá no mesmo dia com o projeto pronto. Então, eu estipulei algumas metas que daí isso faz com que eles tenham aquele potencial competitivo entre eles em sala também, que de alguma forma nessas horas até que a gente tem que aplicar essa questão aí também, né? Estipular metas, estipular aquela questão do compromisso de resolver aquele problema. Então, tem uma dificuldade muito grande em sala deles aceitarem pensar naquele momento, né? Refletir, e principalmente quando a gente trabalha em grupo, né? Montagem de um projeto, é aquele pensamento em grupo, né? Que eles têm que chegar num consenso do que seria melhor, do que seria mais viável para na elaboração desse projeto. Então, eu passei recentemente por essa fase aí de montar um projeto em sala. Só que aí eu consegui essa faixa etária que a gente está trabalhando, essa questão é mais do STEAM, é mais oitavo ano que a gente está conseguindo utilizar esse método, né, pela minha experiência de sala de aula e também dentro do que o ensino híbrido e dinâmico ali ele apresenta, né? Então, essa faixa etária a gente consegue ainda seguir um pouco dessa linha de raciocínio aí, de montagem de projeto, né? Porque fica um pouco mais complexo com os pequenos. Mesmo com a metodologia ativa, ou a metodologia do estudo, é que os alunos criem habilidades que são extremamente importantes para o desenvolvimento até, tá? E essas habilidades são essas que estão citadas aqui. É importante que os alunos tenham criatividade, imaginação e inovação, que eles tenham pensamento crítico. Isso daí a gente frisa, outros autores, pesquisadores mais antigos sempre falam sobre essa questão do pensamento crítico do aluno, tá? E nisso consigam resolver problemas, seja mais como trabalho em grupo, ele é extremamente importante, se torne mais comunicativo e colaborativo, também essa palavra é importante, tá? O aluno precisa ter flexibilidade, se adaptar às novas situações que vêm ocorrendo, porque é aquilo que muitas vezes a gente verifica. Os alunos, por exemplo, nas universidades, eles dependendo de como foi o ensino fundamental e médio deles, né? Isso é um problema, tá? A capacidade de lidar com diferentes situações, então, elas estão atreladas nessa metodologia, tá? Uma outra coisa bem legal é que dentro do STEAM, tem também, que é uma metodologia ativa, tem outras metodologias ativas sendo aplicadas, que são a aprendizagem baseada em projeto, que eles chamam de ABP, e aprendizagem baseada em problemas, são as ABP também, tá? Aprendizagem baseada em problemas é você ter um problema para ser resolvido ali com os alunos. Certo? E um projeto é fazer com que os alunos elaborem projeto. Mas para isso, é necessário que os alunos sejam motivados a buscarem a compreensão mais profunda dos conceitos. Então, aquilo que eu faço, não só em livros, mas em artigos, em vídeos, documentários, todo o material possível, tá? Compreender, preciso que os alunos compreendam esse conceito, e aí depois dele compreender o conceito sobre determinado assunto na área de botânica, por exemplo, ele vai testar uma solução, ele vai testar um experimento, um teste, alguma coisa assim. E eu coloquei um exemplo aqui. Ah, por que nesse lago há apenas X espécies de plantas como buriti, né? Para quem estuda botânica, muitas vezes a gente conhece, mas para eles talvez seja uma novidade. Então, eles vão pesquisar, vão ir atrás, de repente até acham coisas que a gente não conhece, desconheça, alguma coisa assim, tá? Todas as decisões deles não tem que ser no achismo, gente. Eu acho, de forma alguma. Tem que ser em decisões fundamentadas, embasadas, tá? Então, aqui é um projeto mais aprofundado mesmo, tá? Mas lembrando, eles só podem ser feitos de acordo com a categoria dos alunos. Eu não posso também passar um projeto super do ensino fundamental. Aí, né, vamos por partes, tá? Falei aqui, projeto de acordo com os níveis de complexidade. E, né, eles podem ver jornais, blogs, livros. E eu trouxe até um problema aqui, que é bem bacana de ser feito nas escolas, que é a horta comunitária, por exemplo.
muitas comunidades são carentes, e por que não levar uma horta comunitária, né? Os alunos fazerem isso. É bem legal, é bem interessante, muita gente faz isso, tá? Um autor chamado Pedro Demo, ele tem um livro chamado Educar pela Pesquisa. E nesse livro ele já falava, de certa forma, de você fazer pesquisa, o que o Steen Teórica traz. Que ele falava o seguinte: a base da educação escolar é a pesquisa, não a aula. Porém, ele não está dizendo que não é para o aluno não ter aula. Tá? Ele está dizendo o seguinte, que a pesquisa ela deve ser atitude cotidiana no professor e no aluno. Tá? Tanto é que tem crianças em escolas fora do país que desde pequenininha vão fazer pesquisas. Claro que as pesquisas são de acordo com a idade delas, mas já começam. Tá? Só para enfatizar o que alguns autores já falavam a respeito dessas pesquisas. Então, gente, por exemplo, eu estou lá com os meus alunos de botânica, né, pedindo para eles olharem as plantas e no microscópio célula. Mas é só isso que eu vou pedir? Não, de forma alguma. Eu vou querer que eles olhem as células dessas plantas, mas eu vou querer também que eles me expliquem por que que nas células vegetais fazem esse movimento rotacional. Então, eu dou para eles um problema para eles irem atrás, para eles responderem. Não é simplesmente chegar dentro da planta e desenhar. Não, eu quero que eles coloquem outras informações, eu quero que eles pesquisem. Ok. Eu queria chegar no ponto, eu cheguei no ponto onde eu queria, tá? Pessoal, lá na UNIR, a professora Lorena e eu, nós fizemos essa metodologia, nós aplicamos essa metodologia com alguns alunos, né? Porém, não foi com botânica, mas foi com insetos. E como é que foi essa metodologia? E eu vou explicar, e com elas vocês podem já começar a pensar como fazer para botânica. Bom, primeiramente, a gente, as meninas, né, aqui a Sofia e a Larissa, esqueci o nome dela, acho que é Larissa, elas foram a campo, atrás da universidade, e implantaram umas armadilhas para inseto, certo? Foram implantadas várias armadilhas, e deixaram, porque no dia seguinte a gente ia ter a sala prática. Antes da gente ir a campo, elas foram no quadro, explicaram toda a parte científica, de forma bem breve, bem tranquila para os alunos, sobre o que era o grupo dos artrópodes. Então, a partir daí, ela já começou a usar o Steen. E ela começou a usar a ciência para explicar para nós sobre os artrópodes. Já usou uma disciplina do Steen, uma parte do Steen, certo? Bom, e a tecnologia? Qual foi a tecnologia que os alunos usaram? Elas fizeram um formulário, o antes e o depois do conhecimento sobre artrópodes, para nós respondermos. E automaticamente esse formulário era no Google Form, então primeiramente a gente respondeu antes de ir a campo, sobre alguns assuntos relacionados a artrópodes, e depois, para ver o nível de diferenciação do nosso conhecimento. Então já aplicou a tecnologia aí também, certo? Depois de ir a campo e coletar, né, aqui nós indo a campo, aqui o material coletado em baldinho, esse material aqui em baldinho foi a engenharia que elas usaram para coletar os insetos. Então, veja bem, já está usando engenharia. Então, nós usamos a ciência, a tecnologia e a engenharia, certo? Levamos os alunos para a sala de aula e lá eles começaram a verificar os bichinhos, tá? Aqui é só para vocês verem como foi mais ou menos a aula que elas deram para nós, tá? Então, começaram a separar os bichinhos por semelhança, tá vendo? E aí, eles começaram a escrever, por exemplo, o número de armadilhas, quantos indivíduos, quantas morfologias, e isso daí gerou o quê? Um dado matemático, um dado estatístico. Então, já envolveu aí a matemática, certo? Tá faltando o quê, então? Nós já vimos a ciência, a tecnologia, a engenharia, a arte. Exatamente. O que foi feito para englobar a arte nesse momento aqui? Foi feito nada mais, nada menos do que um insetário. Então, vocês viram que nessa aula, nós usamos todos esses cursos atrelados do Steen para a nossa aula de artrópodes. Então, é muito simples, é muito fácil. E com isso também é muito fácil, muito simples ser aplicado com a botânica. Tá? Eu gostaria, se vocês, assim...
Se vocês já imaginaram como vocês poderiam fazer, se vocês querem compartilhar aí com a gente, como é que vocês fariam uma aula STEAM na parte de botânica? Poderia fazer coletas e fazer identificação, né? Seria uma opção, talvez, né? Sim, É, avaliar a seria. morfologia, a parte da morfologia, para você fazer a parte de anatomia das folhas, tronco, tal. Acho que daria para pensar nesse sentido aí, ficaria Sim, daria interessante. para fazer. Seria muito legal. Vocês podem, por exemplo, fazer coletas, pedir para os alunos coletarem, primeiramente explicar um pouco sobre, vamos supor, o que é monocotiledônio e o que é dicotiledônio, né? Uma parte daí da ciência, já explicando o que é uma coisa e o que é outra. E aí pedir para os alunos coletarem espécies de mono, de eude, né? Para trazer para a sala de aula, para identificar, contar o número de pétalas, o número de sépalas. Vocês podem fazer um videozinho ilustrando ali em campo. Ou mesmo, uma coisa que eu vou já até antecipar que está no próximo slide, usar o QR Code para identificação de plantas que muitos já vêm usando, né? Assim. Eu, como taxonomista, sou contra, mas como a parte de tecnologia eu acho bem legal para os alunos de ensino fundamental e médio, porque eles se amarram nesse negócio de ficar pesquisando as coisas. Tem inclusive uma ferramenta chamada Google Lab. Professora, Oi. e que tal de repente não explicar antes de ir para campo? Também é muito interessante. Você pode levar esses Sim. meninos para campo, eles coletam, é um viés da abordagem da alfabetização científica, né? Eu não vou saber Exatamente. exatamente usar os termos da metodologia ativa. Mas nesse caso eles vão ter um problema diante deles lá, uma série de nervuras, uma série de variáveis diante deles, e ali aquela batata quente vai ter que ser resolvida. A gente propõe um tempo, né, entrega fichas de materiais para eles, e eu acho que a ida a campo, eu fiz isso com inseto, fiz do jeito tradicional, né? Eu me identifiquei muito com na hora que você trouxe o exemplo dos insetos, mas e depois eu fiz sem nada. Ah, é interessante, então vamos lá. E foram todos. E eles tinham um Ah, problema, legal. porque aí eu acho que o legal também é entregar um problema. Por exemplo, numa área de pastagem, que tipo de vegetação que ele vai encontrar? Na mata típica daquele local, se tiver, lógico, né? A gente tem o problema do deslocamento com esses alunos. Mas se a gente parar para pensar, os terrenos de modo geral das nossas escolas são grandes, são espaços grandes. E tem uma variação paisagística nesse espaço mesmo. Aquilo que é usado para a paisagem, né? Normalmente um jardinzinho, um canteiro que é na frente da escola, que normalmente é o mais bonitinho, que é da recepção, mas normalmente tem aquela área mais largada que aparecem as plantas. Capim, por exemplo. Então, eu acho que ele trazendo esse material de coleta e tentando relacionar ao ambiente, essas variáveis ambientais, a gente consegue trazer problemas de antropização, por exemplo, espécies mais resistentes, espécies invasoras, espécie exótica, e dar uma discussão bem ampla, viu? É Obrigado. aquela Isso, professor, questão do. entendi. Nós trabalhamos com a seleção de plantas, separar plantas desde sempre, desde que as populações começaram então o processo de cultivo. Então, isso já está empírico em nós, né? Então, você ir, porque o Rogério sugeriu, nem para o campo sem dar nenhuma informação. E aí eles vão começar a perceber isso. Aí a gente vai instigando eles a pensar, né, no que eles estão observando, estão vendo diferenças, quais são. Então, para, né, essa visão aí de seleção mesmo, né, de selecionar, de separar, isso aí está implícito no ser humano. A gente já faz isso sempre, né? Então, é uma didática que tranquilamente dá para ser feito. Eu faço isso no ensino superior trabalhando com daninhas, por exemplo, eu dou aula para agronomia. Então, eles vão lá, tem umas teorias em sala, e daí vão para campo tentar ver diferenças, né? E principalmente para eles que trabalham com espécies que tem que ser controlada na fase inicial, que não está nem com flor, mais difícil ainda identificar. Então, eles conseguem, por características, por pilosidade, por coloração, e separando os grupos de plantas, né? Principalmente quando você faz trabalho poácea, por exemplo, para eles lá, que são daninhas importantes,
E eles conseguem trabalhar isso e é adulto, é, né? É aquela visão que a gente tem mesmo de seleção, de selecionar as espécies, né? Sim. Isso é muito legal, professor, porque realmente é uma maneira de fazer com que os alunos pesquisem, né? Vá atrás de informações. E uma outra coisa bacana que você pode também utilizar aí é auxílio de algum professor, por exemplo, de ecologia. Né? Olha, professor, estou tentando, querendo fazer um trabalho assim, um projeto assim, como é que você acha que seria interessante os alunos abordarem esse tema? Então, nessa metodologia STEAM, é justamente a gente agregar colegas, agregar disciplinas, cursos, para a gente fazer o mais completo possível um trabalho que os alunos, a partir daí, compreendam bastante esses assuntos, esse conteúdo de forma geral, de forma mais abrangente, digamos assim, né? Eu acho que seria bem legal. É, se você for aplicar, por favor, me avise o resultado. Eu gostaria muito de saber, se puder tirar fotos também. Eu acho bem legal. Tá? Alguém mais teria uma ideia? O que seria, por exemplo, como é que vocês fariam engenharia, por exemplo, para plantas, né? Para trabalhar a parte botânica? Alguém tem uma ideia? Ou artes? Bom, eu acho que arte não fica tão difícil, porque no mínimo esses meninos vão ter que desenhar as estruturas que coletaram, né? E eu acho que a partir Exatamente. daí você já tem esse dado. Na parte da engenharia, pensar, por exemplo, se ele tiver que coletar a folha de uma planta que é lá no alto, né? Um porte arbóreo, arbustivo, dependendo do segmento que você está trabalhando, pode ser que ele não alcance. No lugar de dar uma tesoura específica para isso, aqueles materiais de poda de longo alcance, que tal os meninos criarem, né? Ou ainda na hora, pensando em engenharia, as exsicatas. Desculpa. As exsicatas seriam interessantes, porque aí você tem alunos super hábeis para construir uma estufa, para organizar a estufa, então todas as possibilidades. Exatamente. Então, vocês viram aí A algumas mencionar aqui informações? fotografia também, né? A questão Sim. da foto Uau, é uma verdade. arte, né? Fotografia é uma arte, exatamente. E você montar uma cicata, dependendo de como for, também é uma arte, né? É, não nessa foto, mas na próxima. Esse aqui é só um outro exemplo que eu posso já mencionar. Inclusive, vocês podem trabalhar com tecnologia no Steam, é usar o QR Code para ler as plantas. Né? Ou mesmo vocês criarem alguma coisa, por exemplo, para identificar plantas menorzinhas, mais pequenininhas, o formato das folhas, as cores das flores. Então, isso vai muito da criatividade mesmo do professor junto com o aluno, tá? Então, o QR Code também é uma coisa bem bacana de ser utilizado nessa metodologia STEAM. Bom. Nas práticas pedagógicas eu mostro fotos para frente, mas a gente pode utilizar também o formato de quadros, né? Com as amostras que a gente utilizar, mostrei para vocês umas fotos, a Fran não tem que mostrar porque o quadro dela ficou em outro lugar, mas ela tem um quadro bem bacana feito com peridotas. Então, assim, a arte é inúmera, né? A engenharia a gente tem que ter realmente criatividade para criar. Porque, lembrando que a parte sim, né? As habilidades também, né? E, pessoal, uma coisa muito importante, extremamente importante, principalmente para os alunos de ensino médio fundamental das escolas, é que todas essas metodologias, todas elas estão inclusas na BNCC, né? Que é a Base Nacional Comum Curricular. Então, conseguir unir o útil ao agradável. Por exemplo, até fiz aqui na minha colinha que, por exemplo, das 10 competências, a competência 2, ela fala sobre pensamento, tá? E lá está dizendo o seguinte, que o aluno tem que investigar, refletir, analisar, criticar, imaginar e etc. Então, olha só, vocês estão uma metodologia que vocês podem colocar dentro da Base Nacional Comum Curricular, até porque todas as escolas, a partir desse obrigatórias a utilizar a BNCC, né? Uma outra competência é a cultura digital, que envolve a tecnologia, que vocês podem também vir a utilizar com as metodologias ativas também,
tá? E assim vai, outras competências que fazem parte, que vocês podem agregar as metodologias ativas, certo? Pessoal, a gente já está terminando. Aqui eu vou mostrar, a gente vai mostrar as práticas que vocês podem também, dentro das metodologias, com os alunos nas aulas de botânica. Por exemplo, é aqui que eu queria mostrar. Essa aula aqui foi uma aula que eu misturei várias metodologias ativas. Tá? Os meus alunos, eles iniciaram falando um pouquinho sobre flipchart, então os alunos tiveram que escrever o antes e o depois, o que, que eles eram sobre algumas plantas, então o que, que eu fiz? Aliás, o que, que eles fizeram? Eu coloquei lá o tema angiospermas, eles escreveram tudo que acharam. Eu peguei essa cartolina e só entreguei no final, depois de todo o curso, para ver se eles continuavam com o que eles escreviam ou se eles complementavam. É lógico que eles complementaram, né? Porque apareceu mais informações, tá? Os alunos foram a campo coletar as amostras, depois desenharam. Como não tinha o papelzinho para grudar, foram com esses lepostiche, né? O nome, mais ou menos, acho que é isso. E aí colocaram o nome das estruturas aqui na estrutura reprodutiva para ver se era isso mesmo. Depois começaram a desenhar ou a grudar a plantinha que eles trouxeram e aí no final tentaram montar um quadrinho, alguma coisa assim. Esse quadrinho a professora Lorena, ela tem até hoje lá na sala dela. Então, sim, isso aqui foi muito rápido, foi numa tarde toda, mas é lógico que esse trabalho do STEAM, ele tem que ser feito com cuidado, né, em partes, em etapas, para o aluno não se perder, tá? É mais ou menos para mostrar. Uma coisa bem legal que vocês podem usar, que eu usei com os alunos da Bio115, eles vão lembrar disso, é você fazer poemas, né? Eu pedi para que eles trouxessem várias flores, eles não sabiam para quê, e aí no dia eu pedi para eles fazerem poemas relacionados às estruturas das flores. E saíram muitos poemas bacanas, né? E isso despertou muito aí a habilidade, a criatividade deles. Temos aqui alguns poemas bem legais, eu adoro esse aqui que a Mariana fez, da Belinha, né? Tem tudo a ver com a estrutura reprodutiva da flor. Então, assim, isso faz com que o aluno ele tenha uma criatividade muito grande. Esses outros poemas são mais profundos, né? Também foi muito bacana ver a criatividade deles em relação a isso. Uma outra atividade que vocês podem fazer com as briófitas, tadinha, são a botânica já é menosprezada, as briófitas, por serem pequenas, mais ainda. Vocês podem fazer os terrários, que ficam lindos, é muito legal. E aquele aluno que tem criatividade, ele pode até vir a trabalhar com isso. Aqui em Porto Velho, ela tem uma moça, eu não me recordo o nome, tá? Mas eu sei que ela trabalha com pequenos mini terráriozinhos, cactinhos. Parece que ela trabalha bem. Daí vende bastante. Então, assim, é uma forma criativa também dos alunos trabalharem. Né? Essa forma desse novo jardim, né? Porque hoje as pessoas estão confinadas em apartamentos pequenos. Então, isso aí está sendo fonte de renda para muita gente, esse tipo de trabalho com a botânica, né? Trabalhando, claro, com as suculentas, né? Aí as briófitas, que são menores, tem aí, cria esse microambiente, né? E ela mesmo mantém esses ciclos delas aí. Então, está sendo fonte de renda para muita gente. Você vê, eu acompanho alguns até no Instagram que fazem terrários que ganham dinheiro com isso, vivem exclusivamente disso. Então, é bastante interessante. E aí são extremamente caros. Uma coisa legal que vocês podem fazer também é fazer um terrário fechado, tá? Durante o semestre todo e pedir para o aluno analisar desde o início até o final. A casa 15 dias, o que, que você viu? Será que cresceu uma folhinha? Será que cresceu uma plantinha? Porque ali vai ser um microsistema. E aí dá para você analisar com os alunos o que está acontecendo ali dentro. Ah, professora, apareceu um inseto. Ah, cresceu uma folhinha. Então, também é bem dinâmico essa questão de vocês verificarem os terrários fechados, tá? Aqui eu já mostrei o baralho botânico, mas é só para vocês verem como funciona, né? É bem interessante, vocês podem fazer com qualquer parte da botânica, qualquer grupo. Aqui do lado direito são os meus alunos que trabalharam, a Thaís trabalhou com a parte de botânica, né? De criptógamas, briófitas e samambaias. Nós temos os quadros, que são muito legais também, que é uma maneira de arte também, tem que ter as técnicas para elas ficarem meio bonitinhas, não sair a cor, mas são bem simples também, é bem legal para vocês usarem nas metodologias ativas. E essa parte é bem legal, pessoal. Isso aqui são estruturas de plantas, né? No caso aqui a célula vegetal, o corte, né, do caule e as folhas, que são justamente para as pessoas que não têm, as pessoas com problemas de visão. Então elas tocando essas folhas que são feitas de um material, EVA, alguma coisa assim, elas vão ter mais ou menos noção de como que é, por exemplo, as nervuras de uma folha, os estômatos presentes na folha, né? Aqui as estruturas
pelúcidas, né, que tem quando você, antes de cortar o caule, cortando o caule assim, um corte transversal, tem essas pelinhas aqui para eles verem que alguns têm. E aí mostrando o xilema, o floema, na célula vegetal, para ela ter uma noção mais ou menos de onde é o núcleo, qual que é o vacúolo, as estruturas. Então, é uma forma de você trabalhar a inclusão aí dentro, tá? Existe também, eu não coloquei, mas eu lembrei agora, pode ser uma coisa de criança, mas não é. É o uso de massas de modelar em aulas práticas, tá? Principalmente para fazer modelos de anatomia, né? Aquela membrana celular, eu já vi fazer com massa modelar, fica muito legal. Então, assim, pode ser também uma dinâmica que vocês possam vir a usar dentro da sala de aula, tá? Aqui são partes comestíveis, eu adoro, porque no final vocês podem comemorar com os alunos, né, comendo as células vegetais. Também eu acho bem bacana. Inclusive eu participei com a professora, acho que foi a professora Jenny, que ela fez com os alunos. E aí teve os alunos que levaram melancia, cortaram, o núcleo era uma ameixa. Então, assim, a criatividade é muito grande, tá? E aqui as cicatas, vocês, no IFRO, principalmente, tem o herbário. Vocês podem utilizar em conjunto com as plantas que tem no herbário, para que os alunos eles possam vir a conhecer como é que funciona o herbário, o que que tem lá dentro, qual a finalidade, qual que é a função, né? Porque o herbário está ali para também ser complemento das aulas de botânica, e isso é bem legal, né? E aí a gente usa também outras alternativas como o smartscópio. Algumas pessoas já conhecem o smartscópio, que é como se fosse um microscópio alternativo, onde você usa para ver estruturas micro por meio de um celular. E você pode também, através do smartscópio, ver estruturas. Por exemplo, aqui é uma espécie de samambaia, que na parte de baixo dela tem essa cerinha, e é a única espécie que tem. Então, por meio do smartscópio, a gente consegue também trabalhar essas partes aí das plantas. Pessoal, e o que mais, para finalizar? Cartazes de briófitas. Eu lembro que na Bio 115 eu pedi para eles fazerem, e aí uns cartazes, eu levei uns cartazes coloridos, e teve alunos, eu salvo engano foi o Emanuel, que ele fez assim, é o céu, né? Todo purpurinado, como se fosse o céu escuro, e aí fez um jarro, as briófitas crescendo, outros desenharam uma árvore. Foi muito legal. Então a imaginação é muito grande aí, tá? Vídeos de animação vocês podem usar. Tabuleiros vegetal está na moda. Exposição com alimentos é muito legal. Vocês podem fazer uma feira com frutas, com as punks. O que que são punks? Para que que servem? Ou com plantas, aquelas plantas que podem ser feitas com os chazinhos de ervas, né? Que são as plantas medicinais. A botânica no pano, que é uma técnica nova, né, desenvolvida por uma professora lá do Pará, é bem bacana também. Não vou falar sobre tudo porque é muita coisa. Eu destaquei campo, pessoal, porque quando a gente trabalha com botânica, a gente não pode também deixar de usufruir a parte do campo com os alunos. E dentro do campo, os alunos têm uma visão muito maior do que aquilo que eu estou mostrando somente para eles dentro do laboratório. Isso é importante para eles pensarem. Por que que aqui dentro, sei lá, por que que nessa floresta é muito mais fechado do que ali dentro, né? Por que que aqui as plantas têm uma diversificação muito grande, né? Por que que é mais frio, por que que não é? Então, fazer com que eles olhem toda a parte dentro de uma floresta, e não só uma samambaia ou só uma briófita, tá? De forma geral. Os memes também são muito legal. Lembrando que a função do meme é você fazer uma crítica construtiva, né? Então, eu já usei memes nas salas de aulas. Fica muito legal, os alunos já usaram também, é bem bacana. Quebra-cabeça, né? O storytelling, que é nada mais é do que uma arte de contar e desenvolver histórias de forma bem criativa, também bem legal. Vocês podem ver isso também, construir sei lá, um e-book com algumas informações de botânica. As ferramentas digitais são inúmeras. Eu citei a Google Lens, né? Que é aquele que tem é uma ferramenta que, através da câmera do celular, você pode detectar a forma de um objeto. Por exemplo, suponhamos que eu tenho sei lá, a garrafa. Daí, com esse Google Lens, eu coloco, e por meio do formato da garrafa, ele vai procurar, tá? Lá pelo meio deles, essa garrafa.
Tá? Então, eu posso fazer com plantas, com animais, com prédios, com monumentos, com carros. E é interessante porque ele usa uma espécie de inteligência artificial, alguma coisa aqui nesse Google Lens. E muito mais, tá? São inúmeras as metodologias, façam uso delas. Eu acho que são bem interessantes, vocês podem começar. O início não é fácil, porque a gente segue uma rotina e para mudar é difícil, mas eu tenho certeza que vocês vão ter bastante sucesso, os alunos vão começar a gostar das botânicas. Que quer queiramos, quer não, a gente tem uma certa afinidade, tem que termos uma certa afinidade com ela, porque ela está no nosso dia a dia, na nossa alimentação, na nossa casa e em todo lugar. É, então é isso, pessoal, que a gente tinha para falar. Eu não sei se a professora Frances Meire quer falar mais alguma coisa, se alguém tiver alguma dúvida. Só pontuar uma coisa que é bastante utilizado nas universidades, eu passei por isso, meu professor usou esse método, que normalmente a gente pega essas aulas práticas que nós fazemos, tanto a de campo quanto a própria do laboratório, nós pegamos essa aula prática e simplesmente só replicamos o que a gente deu na teoria para o aluno. E a aula prática, ela não é isso, né? A aula prática, ela é buscar informação, ela é buscar um conhecimento a mais que a gente não visualiza na morfologia na sala de aula. E aí, normalmente, o professor só replica aquilo lá na sala, que ele viu lá para reforçar, ver aquela característica, né? Então, acho que é um desafio muito grande da botânica você fazer uma aula prática que fuja dessa realidade. Então, é adotado em todas as faculdades, universidades, é sempre nessa dinâmica, né, de você. Então a gente tem que buscar sair um pouco dessa zona de conforto, né, o professor, na verdade, e tentar trazer um algo diferente, descobrir mesmo o roteiro, fazer com que ela não siga aquele roteiro, faça a ciência, busca ali a informação que faça com que ele interprete melhor, né, aquela condição do vegetal. E isso é bastante complexo, mas vale a pena, porque você vê que é uma ferramenta que está sendo usada com o objetivo correto, né? Que é investigativo, né? A aula prática é investigativa. É, exatamente isso. É, existem inúmeras outras metodologias. É, aquelas pessoas que tiverem interesse podem entrar em contato comigo. Eu tenho uma infinidade de artigos aqui, tá? Que eu tenho separado justamente porque é uma parte que me interessa muito, metodologias ativas. Então, eu tenho artigos, eu tenho e-books, eu tenho sites, eu tenho links, e aquele que tiver interesse pode entrar em contato comigo, que eu passo, sem nenhum problema, né? O importante é compartilhar e vocês usarem das metodologias ativas para a aula de vocês, sejam botânicas ou não. Se alguém mais tiver alguma pergunta. Eu coloquei lá nos comentários que quando a gente está lidando com o ensino médio, por exemplo, às vezes, por serem adolescentes, né, aquela questão de perderem o foco ou a apatia que a gente enfrenta mesmo na sala de aula, dado já todo esse histórico que vocês apresentaram muitíssimo bem aí, nomeado até de cegueira botânica, eu, diante dessa situação e trabalhando com o cursinho, eu comecei a perceber que os alunos não queriam, tinham uma certa resistência em relação à botânica. E eu gostava e não entendia porque eles não gostavam, né? Chegou no final do ano, aqueles plantões lotados, aquela insanidade e tal. E aí eu fui e fiz uma busca meio rápida, assim, dos últimos anos, como que tinha sido a botânica no Enem. E isso me inspirou para escrever um artigo. Na hora que eu tive o convite que eu vi o professor, acho que foi o Diego, convidou lá no grupo para participar da live. Eu até falei assim: nossa, isso vai me ajudar para, de repente, assentar, acomodar algumas ideias. E o que me impressionou é que, de 98 até o ano passado, que foi o pool de questões que eu peguei, 156 itens de botânica, Botânica. todos eles, todos, sendo que 49,35% foram classificados dentro de um eixo interdisciplinar. E aí eu comecei a pensar como nós, professores, né, eu sei que isso tem um aspecto histórico, mas é dado o tempo aqui, a gente não tem como ficar pontuando, mas somos negligentes até com isso, sabe? A gente vê ainda que os artigos todos introduzem, quando eu comecei a buscar artigo de botânica,
todos eles falando que o ensino de botânica tem sido memorístico, livresco, tradicional, o aluno é passivo e tal. E aí você olha para as questões do Enem, e eu volto a dizer, eu não acredito, não defendo o ensino, né, propedêutico só para um fim, mas pensando nesse adolescente brasileiro, que às vezes só tem essa possibilidade de mudar, né, de vida, de dar prosseguimento aos seus estudos, é válido também apontar esse número para ele. Você está falando, não, olha lá, tem na prova, é preciso saber, e o jeito que cai, tem muita etnobotânica presente, é bonito de ver, assim, sabe, as informações de como os povos indígenas ou quilombolas, dentro da história, isso acontece. E aí eu queria trazer isso só para compartilhar mesmo, sabe? A forma como a botânica dialoga com a química nas questões é impressionante, recorrente e a gente negligencia, né? É isso. É aquela questão, é aquela interdisciplinaridade de duas, química e biologia, né? E sempre está presente. Não, eu sempre friso muito isso para os meus alunos do ensino médio, que agora tem uns do terceiro ano, que a gente não pode pensar na caixinha, tem que pensar no todo, refletir sobre, né, a interação, e a parte fisiológica também é bastante cobrada, porque daí intera a química e a biologia, né, que é a fisiologia do vegetal. Então, é a integração, né, das disciplinas. E uma coisa também que é importante salientar aqui é que os alunos, a maioria, eles não têm o hábito de leitura. Isso dificulta muito qualquer aprendizado, né? E uma coisa que eu sempre tento fazer com que os meus alunos leiam, leem bastante, né? Alguns reclamam porque eu trago artigos sempre para ler nas salas de aulas, mas eu acho importante a gente incentivar isso nos alunos. Eles estão com tudo ali, tem um celular na mão, lê rapidinho um artigo que seja interessante, né? Alguma coisa, mas leem. Então, essa cultura de não lermos, isso também complica bastante o conhecimento dos alunos, seja em qualquer área, botânica, zoologia, o que for, né? E essa questão das plantas, da etnobotânica, professor, é muito importante. Inclusive, tem um colega nosso, o Renato, da UFAM, que ele trabalha muito essa questão, incluindo a questão de plantas medicinais e a química. Então, assim, são áreas bastante grandes e diversas, né, para a gente trabalhar. Aí basta a gente tentar adequar a metodologia que a gente usar e os alunos, porque as pesquisas são inúmeras e elas não param, né? Tem muita coisa para a gente trabalhar e dar continuidade aí. Mas alguém, a gente tinha programado aí uma horinha, né, Diego? Foi 2 horas e 20 minutos de live. Estão aparecendo as lives do Gustavo Lima, live de sertanejo, mãe? Uma live de botânica com 2 horas e 20 minutos. Gente, mas a Wanda, ela não deve ter visto os feedbacks aqui do chat, mas eu gostei muito, vi que tem muita gente trabalhando e aplicando, nossos ex-alunos, nossa, legal. Fantástico, estou aqui com os olhinhos cheios de água, porque meus orientandos, meus alunos do IFRO, né, seguindo aí a linhagem da botânica, da ciência, né, da biologia, e ensinando nossos alunos, os alunos com qualidade, isso eu fico muito feliz, porque a gente consegue ver que a gente conseguiu formar muitos bons profissionais, né, com responsabilidade, e ele está lá ensinando nossos filhos, né? Eu ainda não tenho, mas quem tem filhos, né, sabe que futuramente são eles lá ensinando nossos filhos. Então, fiquei muito feliz com os feedbacks aqui, foi muito legal mesmo. Valeu mesmo. Ah, legal, legal, gente. Estou lendo agora. Então, legal. Parabéns aí pela apresentação, né? A todos que estão presentes aí pela participação. E é isso, esse é um momento que a gente está usando aí para falar um pouco de ciência, discutir biologia, fazer um bate-papo bem legal, interativo. E acho que, tendo em vista o momento que a gente está vivendo, né, temos que nos apropriar desses meios aí para compartilhar essas experiências e aprender, né? Quem é professor, quem vai ser, o aprendizado, ele é para sempre, né? A gente está sempre aprendendo, e ainda mais no campo da biologia, que é uma área tão rica e ampla, não tem como a gente esgotar nunca, a gente vai morrer aí, sei lá, 90 anos, e vai ter um monte de coisa ainda para aprender. Mas beleza, então, agradeço novamente a Fran e aos Wanda aí pela oportunidade aí que nos deu de
compartilhar as suas experiências aí. Muito obrigado ao Rogério aí, que entrou, que possa participar novamente de outras aí. A professora Oswanda já fez alguns convites, já tem umas propostas aí também, e a gente vai continuar, a ideia é continuar e ficar trocando experiência aqui. Beleza? Tô feliz aqui, ó, 32 estão presentes aí, ficaram até o fim, isso é bom, sábado à noite. De 36 que entraram, 32 ainda, muito bom o índice. Tô gostando, verdade. Eu vou encerrar a gravação aqui, então. Tá.